noite a todos que nos acompanham. Hoje, direto do estádio Mário Celso Petralha, da Liga Arena. Estamos aqui para mais um jogo do Furacão para você, torcedor. Semifinal do Campeonato Paranaense de 2024, troféu Gil Rocha. Semifinal, jogo de volta. O Furacão tem a vantagem 2-1. A primeira partida lá no Germano Krieger, porém não tem nada definido. Tá tudo em aberto. E nós vamos já direto pro gramado da Liga Arena chamar o nosso repórter Matheus Pedroso. Boa noite, Matheus. As primeiras informações do confronto. Boa noite, Romão. Boa noite, ouvinte e telespectador do canal do Carrica. Confronto pro Atlético Paranaense meio que decidido. Pro Operário, nada decidido. O Operário vem para cima do Atlético Paranaense para tentar a terceira classificação fora de casa só neste ano. É isso aí, essas são um pouquinho dos temperos para a partida de hoje. E do meu lado, para analisar, comentar, traduzir, sintetizar tudo o que acontece dentro das quatro linhas, ele, Paulo Roberto Mil Grau. Boa noite, Mil Grau, expectativa para o jogo de hoje. Buenas noites, como está, meu querido? Estamos aqui hoje para o primeiro jogo do Atlético como um clube centenário, o primeiro jogo do Furacão como participante desse momento especial. Então, eu estou muito feliz, quero que seja um grande jogo, um jogo memorável, um jogo lindo, que a torcida esteja junto com o time. A gente tem um grande elenco, temos finalmente um grande treinador, temos estádio cheio, então não tem desculpa. Vamos fazer um grande jogo. É isso aí, então esses são um pouco dos detalhes para a partida de hoje. Os times já se aqueceram e já foram até o vestiário. Agora aqui no momento, aqui na Liga Arena, a banda da Polícia Militar do Estado do Paraná, ela que vai conduzir o hino nacional tanto do Brasil quanto também do Estado do Paraná. Nesse momento também já no aquecimento, a torcida do Furacão, torcida que prometeu um mosaico 3D, prometeu uma festa linda em comemoração ao centenário do Clube Atlético, que na data de ontem completou 100 anos de história, 100 anos de existência. Há 100 anos o Clube Atlético Paranaense está aqui, é claro, na temporada do seu centenário, vai em busca de todas as taças possíveis e começa pelo Campeonato Estadual, o Campeonato Paranaense de 2024. A equipe do Operário, os reservas e também os reservas do Furacão já estão entrando ali no gramado. Hoje também o Furacão estreia a camiseta nova, né? A camiseta do centenário. Camiseta que gerou muita discussão aí nas redes sociais, né, Mil Grau? Ó, a camiseta vermelha em si não causou tanta confusão. Agora, a dourada é tenebrosa. Sofreu muitas críticas, não tá vendendo tanto. Até o momento vendeu menos de 200 camisas. Então, assim, ela vem sendo um fracasso. Mil Grau, pessoalmente eu achei ela mais bonita do que pelo telefone, cara. É, realmente, pessoalmente, é que pela foto parece uma agressão a uma idosa na porta da igreja. Pessoalmente, parece que você encoxou a mãe no tanque. É que pela internet parece feia e pessoalmente parece que tá pela internet, né? Exatamente. E ó, tenebroso, hein? Mas pelo menos a vermelha ficou show. Agora tá fácil de ver os números. É isso aí, agora tá mais fácil. Facilita muito pra nós aí. Momento em que as equipes entram ao gramado da Liga Arena, a partir das 20 horas, horário de Brasília, aqui no canal do Carrica. Você vem comigo, torcedor, para acompanhar todas as emoções de Furacão e Operário. É o fantasma, é o alvinegro pontagrossense que vai tentar, por que não, melar a festa do centenário do Atlético. E o Furacão vem para garantir, para tentar carimbar a vaga na final. Lembrando que o primeiro jogo já é no próximo sábado. Caso o Furacão confirme a sua classificação, a primeira partida será no Willy Davis, lá em Maringá. E caso o Operário passe, aí a primeira partida vai ser toda remodulada. A primeira partida tende a ser no... Aliás, a primeira partida será
no Germano Krieger, daí em caso de passagem do Operário, e o segundo jogo ficando para Maringá, para o Willie Davis. Momento que faz a festa, o torcedor aqui na Liga Arena, no estádio Mário Celso Petralha, porque tá lindo demais o mosaico 3D que exibe todos os escudos que já fizeram parte da história do Atlético. Um pedaço ali que remete à velha Arena da Baixada e também às quatro taças, as quatro principais conquistas do centenário Clube Atlético Paranaense, as duas da Copa Sul-Americana, a do Campeonato Brasileiro e, é claro, a da Copa do Brasil. Vamos lá então, direto do gramado da Liga Arena, porque as equipes já estão escaladas, já estão definidas, e vamos começar pelos donos da casa, pelos aniversariantes, pelo Clube Atlético Paranaense, pelo Furacão das Américas. Matheus Pedroso, como vem a equipe comandada pelo treinador Cuca Matheus? Isso aí, Romão. A equipe do Alex Estival, o Cuca, vem a campo com 24, Léo Link, 44, Thiago Heleno, 4, Kaique Rocha, 29, Léo Godoy, 37, Esquivel, número 5, Fernandinho, número 26, Eric, número 88, Christian, número 10, Zapelli, número 20, Julimar, número 9, Mastriani. Esse então é o Furacão das Américas, que entra em campo para jogar a sua primeira partida pós-centenário, pós-comemoração dos 100 anos de existência. Agora vamos para o outro lado do campo, vamos para o Operário, para o Fantasma, para o representante dos Campos Gerais, que entra em campo hoje, é claro, em busca da classificação. Como vem o Fantasma, comandada pelo Rafael Guanais, Matheus Pedroso? Isso aí, Romão. O Operário vem com tudo para jogar na Arena da Baixada. Com o número 1, Rafael Santos. Número 21, Alemão. Número 4, William Machado. Número 6, Pará. Número 28, Pacheco. Número 5, Índio. Número 8, Vinícius Diniz. Número 10, Cássio Gabriel. Número 11, Felipe Augusto. Número 38, Felipe Claudino. 90, Ronaldo. Esse é o time do Bastiola dos Campos Gerais, Rafael Guanais. É isso aí, torcedor. As equipes já estão escaladas e definidas aqui na Liga Arena. Todos os protocolos formais antes do início da partida já foram cumpridos. Já foi tocado o hino nacional brasileiro, também o hino do estado do Paraná. Agora os jogadores vão se cumprimentando. A torcida ali pelo lado direito, pelo lado da Buenos Aires, onde fica a principal organizada do Furacão, vai fazendo a festa numa Liga Arena que tá bonita demais, Mil Grau. A festa tá linda, que mosaico, que presença de público. É lindo ver o que a torcida atleticana pode fazer quando o clube abraça também. Então, tá sendo um centenário sensacional, a torcida tá de parabéns por tudo que tá fazendo. Parabéns aí à banda da Polícia Militar também, pelo excelente trabalho. E olha, o Atlético tem toda a sinergia para fazer um ano espetacular. E eu fico muito feliz de ver a arena cheia, de ver a torcida dando show. Porque é isso que o Furacão merece. E é por isso que a gente vai lutar. É isso aí, agora Mil Grau, vou pedir tua palavra mais uma vez. Nós discutíamos um pouquinho aqui antes da bola rolar, antes de entrarmos no ar, sobre o Atlético ideal. Com o que tem à disposição hoje, você acredita que o Cuca colocou o que tem de melhor para a primeira partida pós-centenário, Mil Grau? Ó, com o que tem à disposição, eu acho que até sim. Eu gostaria talvez ver o Pablo ao lado do Mastriani nesse sistema, já que o Canopi tá fora. Eu ainda acho que o Gamarra é titular no lugar do Thiago Heleno. Eu ainda gostaria de ver o Felipinho no lugar do Eric. Mas eu acho que o Cuca sabe o que faz. E a gente está construindo um grande time. E a gente olha para o banco e a gente vê que tem um elenco. Tem Alex Santana, tem Felipinho, tem Fernando, tem Madison, tem Pablo. Então, realmente somos um grande time. E temos tudo aí para fazer um grande ano. É isso aí, na palavra ele, Paulo Roberto Mil Grau. Vamos lá. Como tá o clima aí no gramado da Liga Arena, Matheus Pedroso? Arrepiante, tá muito lindo isso daqui.
muito bonito. Parabéns, Atlético Paranaense. Parabéns, torcida do Atlético Paranaense. Linda festa, lindo jogo. Vai ser uma bela partida. E você acompanha aí na tela aqui no canal do Carrica, Cloud Streaming que mais cresce no estado do Paraná, a bonita festa que faz a torcida do Furacão aqui na Liga Arena. Bom, vamos lá, os dois capitães ali das equipes, né? O camisa número 5, o Índio por parte do Operário, e também o Thiago Heleno por parte do Furacão. Já jogaram a moeda pra cima, daqui a pouco a gente vê quem sai com a bola. Vamos lá então pra completar a ficha técnica, Matheus Pedroso. Quem tá no comando jurídico da partida, Matheus? O árbitro da partida, Paulo Roberto Alves Júnior. Não, Paulo Roberto Migral. É o meu nome, só faltou o Oliver. Então, árbitro da partida, Paulo Roberto Alves Júnior. Assistente número 1, Leandro Poli Glugowski. Assistente número 2, Andrei Luiz de Freitas. Quarto árbitro, Maria Luísa Brandelero dos Santos. VAR, Rodolfo Toschi Marque. Assistente do VAR, Sidmar dos Santos. Observador de VAR. Ronaldo. Aí é o mil grau. Aí é o mil grau. Observador de VAR é o mil grau. Rapaz, o cara conhece, olha, desde o boteco mais pé de chinelo aqui de Curitiba até a elite, cara. Você vai acompanhar o cara no story, cara do céu, o cara tá fazendo um tour aí, é bonito de ver até, viu? Exatamente, a gente tenta conhecer o máximo possível. Eu sou um imã de maluco, então faz parte do processo. E de vez em quando fazer uma loucuragem é sempre bom. Inclusive vamos comer uma costela gato preto depois de hoje? Vamos lá, tá todo mundo convidado. Se o Atlético for pra final, então vai ter costela aqui da equipe do canal do Carrica. Vamos lá pra você, torcedor. Daqui a pouco, ó, Peterson, chama aí, falou. Vai lá, Peterson. Só queria perguntar se o Mil Grau vai pagar. Ah, quem convida paga. Não. Quem convida paga. Paga o teu. Ô, Matheus Pedroso, quem convida paga, não paga? Paga. Pergunta pra ele quem convidou ele pra almoçar em Ponta Grossa. Rapaz do céu, aí é cobrança de dívida. Ah, tá bom. Jamais. É isso aí. Vamos lá, torcedor. Do lado esquerdo das cabines de transmissão posicionado o Furacão. Do lado direito, o Operário. E quando apita Paulo Roberto Alves Júnior. E tá valendo aqui na Liga Arena. E é o Atlético que sai com a bola e vai pra cima pra primeira partida pós-comemoração do centenário. E lá vem o Furacão. Fernandinho já alçou a bola pra Mastriani. Ele fez o break. Toca mais atrás. Aí não deu. Aí o Leandro Poli Glukowski tava ligeiro na jogada. Já subiu a bandeira. Não valia nada, Matheus Pedroso. Não valia nada. Linda bola do Fernandinho. Só que não se comunicou muito bem com o Julimar, né? Julimar tava mais adiantado. É isso aí, já fez a reposição e lá vem a equipe do Operário. Pelo lado direito acionado por ali o futebol do Pacheco. Pacheco no break, toca mais atrás na intermediária. Tem o Alemão por ali, se ele quiser também é pra ele que vai a bola. Alemão pisa de canhota, vai observando, olhou pra frente. Tocou de lado, acionado o futebol do William Machado. Ele vai carregando do lado esquerdo, já acionou por ali o Pará. Chega a pressão pra cima dele do Christian. Ele toca mais atrás, devolve pro Machado. Machado devolveu mais uma vez, acionando o futebol do Pará. Se quiser tem o Felipe Claudino mais avançado. Chega muito bem a marcação do Eric e rouba a bola. Fernandinho complementa, já fez a inversão, buscava o futebol do Julimar, aí chega a marcação da equipe do Operário, rouba a bola mais uma vez, a bola vai sobrando, é com ele Gabriel, Cássio Gabriel tentou de longe, tentou testar o Léo Link, e o Léo Link estava esperto na jogada, Matheus Pedroso. Ele queria ver se o Léo Link é nível de Bento, né? Mal sabe ele que é sim, chutou de fora da área, Léo Link repõe a bola em jogo. São meio até parecidas, lembram um primo distante, né, Mil Grau? Exatamente, são dois polacos, dois inimigos do sol. O Léo Link, que tem o apelido de Tiffany por parte do elenco, eu não sei porquê. Mas tem muita gente que tem dúvidas até. Tem gente que acha que o Léo Link é mais goleiro, inclusive, que acho. O Bento. É que o Bento ele vem de uma escola do Santos, de ser mais simples, de ser bem posicionado. O Léo Link ele é explosivo, ele é plástico e sabe jogar melhor com o pé. Então nós temos dois grandes goleiros, ainda tem o Mikael e o Gabriel. Paulo Roberto Mil Grau analisa, traduz, sintetiza e conhece, entende muito do Furacão. Pediu o microfone, pediu a fala, pode falar, Matheus. Eu ia comentar sobre a saída de bola do Bento no jogo da seleção. Foi um absurdo aquele lance, hein? É, rapaz, aquela...
O atacante lá da Espanha tá correndo até hoje para ver onde que foi parar a bola ali, porque o seu Bento foi mágico. Segura aí, porque lá vem a equipe do Operário. Bola enfiada pelo lado direito, é pra ele Felipe Augusto. Tentou chegar por ali antes dele, chega muito bem o Esquivel e rouba a bola na triangulação pelo lado esquerdo. Ih, Fernandinho saiu errado, melhor pra Índio. Recuperou, já passou pelo primeiro. Pelo lado direito, acionou o futebol do Pacheco, levantou na grande área. De cabeça tira Kaique Rocha. A bola ainda sobra em posse do Operário. Com ele parar, enfiou pra Cássio Gabriel na triangulação dentro da grande área. Ficou pedindo mão. O senhor Paulo Roberto Alves Júnior disse que não foi nada. E a bola saiu por linha lateral. Aqui é lateral em favor da equipe do Operário. O jogo começa quente. É como manda o figurino, é como pede uma semifinal de campeonato paranaense. Jogo entre duas grandes equipes, é claro, o Furacão com uma equipe muito superior, mas a equipe do Operário também, durante a temporada, conseguiu crescer, conseguiu elevar o nível e chega vivo, apesar de sabermos que a vaga aí está com um pé e meio na final. O Clube Atlético Paranaense ainda tem aquele 1% que é vagabundo, né, Mil Grau? É, realmente, sempre podem ter surpresas, mas eu acho que hoje vai ser um jogo bem mais... Opa! E lá vem o Furacão, bola enfiada é pra ele, Mastriani, ele fez o giro, tentou a devolução e encontrou o Christian. Mais atrás ele entregou, por ali quem tava no Zapelli, ele tentou avançar. Aí chegou o Indy, capitão da equipe do Operário, capitão do Fantasma, e ficou com a bola. Agora rolou uma confusão, Matheus Pedroso, o Bandeirinha deu bola pro Operário, o juiz deu bola pro Atlético. E os jogadores do Operário ficaram na bronca porque o Bandeirinha foi na da galera aí, deu pro Atlético, hein? Não, foi absurdo, essa bola era do Operário. E o Bandeirinha, ele sinalizou com a cabeça para esse lado, pro lado do Operário. E o juiz falou, não, é do Atlético. Ele deu do Atlético, o Bandeirinha informou que é Atlético. Banco de reserva inteiro do Operário levantou. É, não tinha batido ali no pé do camisa 28, Pacheco. Foi. É isso aí, agora mais uma vez pelo lado direito, por aqui na briga de bola, é lateral pro Furacão, a bola fica com ele, Léo Godoy pra fazer a reposição. Se apresenta Christian, domina com o peito, bota a bola no chão, chega a pressão, ele devolveu pra Godoy vai enfiar a bola lá na frente, tentou acionar o futebol do Júlio Maraí, chega a marcação do Operário e afasta, vai chegar por ali o Eric, tentou brigar por ela, ele fica na bronca com o Zapelli que tava junto ali, tentou encostar a contenção, no bate-rebate a bola vai sobrando! Ia sobrando com o Mastriani. Aí o juizão pegou uma falta de ataque lá atrás. O Rafael Santos já cobrou. Pelo lado direito ele já aciona por ali o Pacheco. Pacheco faz o break mais atrás. Posiciona a bola, vai tentando girar a equipe do Operário. Vai buscando. É com ele no camisa número 8, Vini Diniz. Ele abre do lado direito para ele, Felipe Augusto. Ele que foi o autor do gol na primeira partida. Aquele golaço do Operário para cima do goleirão Bento. Alemão que tá com ela pelo lado direito do campo defensivo. Ele toca mais avançado. É para ele, Pacheco. Pacheco triangulou. Felipe Augusto tentou devolver de letra, aí chega a marcação do Furacão e rouba a bola na saída por ali, teve jogador do Furacão que ficou no chão, é o Christian, a galera fica na bronca, lá vem a equipe do Operário pelo lado esquerdo, era com ele Felipe Claudino, antecipa Kaique Rocha, manda por linha de fundo, é escanteio em favor do Fantasma e o Christian ficou caído ali, tá no chão Matheus Pedroso. É, foi na reposição, na retomada de bola do Pará. É aquela abertura de perna, né? Que vou pegar a bola lá atrás, enganar o defensor. Pará pegou sem falta. O Herário fez o contra-ataque. Kaique Rocha cedeu o escanteio para o Atlético Paranaense. É para o Operário, desculpa. E lá vem a equipe do Operário. Escanteio a ser cobrado pelo lado direito. Vai autorizar o árbitro, quem sabe na bola parada, o Fantasma. Autoriza, Cássio Gabriel foi pra bola no primeiro pau, ele mandou curtinha. Aí chega a defensiva do Furacão e afasta. A bola ainda fica viva na grande área com ele, Zapelli. Zapelli vai chegar o marcador pra cima dele. Vai chegar por ali o Felipe Augusto, protege bem Zapelli. Conseguiu fazer o giro, colocou a bola mais avançada, é pra Christian. Aí chega o Pará, dá uma tromba. Só pegou as costas do Christian. E o juiz nessa resolveu economizar o amarelo, Matheus Pedroso. Se aquela não foi, essa foi. Impediu o contra-ataque, merecia um cartão amarelo. O juiz pensou, 6 minutos de jogo, não vou dar um cartão amarelo tão cedo. Errado, né? Olha, o OPA vem adotando um pouco da mesma estratégia que adotou no primeiro jogo. Controla um pouco mais a partida nos primeiros minutos, fica mais com a bola, mas usa e abusa das faltas. Se fizer e isso. E lá vem o Furacão pelo lado esquerdo, segura aí com ele, Junimar vai chegar na linha de fundo, levantou! Antes dele, antecipa Alemão, manda essa bola por linha de fundo e é escanteio. Complementa Mil Grau. Enfim, se o Pé continuar com essa mesma estratégia, vai acontecer a mesma coisa do último jogo.
vai ter que economizar nas faltas a partir dos 30 minutos para não tomar um cartão vermelho e não ter o jogador expulso. Então controlem as faltas. Zapelli na bola. Quem sabe o primeiro do Furacão no pós-centenário. O juiz já chegou ali, conversou com a galera do Empurra-Empurra. Autorizou, Arthur, bola enfiada lá no meio da bagunça. William Machado de cabeça plantado no chão. Manda essa bola de novo por linha de fundo. E é mais um escanteio, segundo em sequência em favor do Atlético. Mais uma vez é com ele, Zapelli na bola. Agora o juizão foi lá, pediu para esperar um pouco. Vai autorizar o árbitro. Autoriza. Agora sim autorizou o Paulo Roberto Alves Júnior. Foi pra bola, Zapelli mandou mais uma vez na bagunça. Afasta a defensiva do Operário. A bola vai sobrar pelo lado direito. Correu, ficou com ela por ali. Era o Léo Godoy, evitou a saída. Ele faz o break, mais atrás ele entrega pra Christian. Christian recomeça tudo de novo na grande bola no círculo central. Com ele, Fernandinho. Na aproximação ali do Ronaldo, ele já meteu essa bola pelo lado direito. Tentou dominar por ali. O Léo Godoy não deu. Ficou com ela, melhor para a equipe do Operário que vem descendo. Com ele, Cássio Gabriel. Na esquerda para Felipe Claudino. Felipe Claudino dominou bonito, botou a bola no chão. Aí não tava valendo mais nada. Dessa vez o Andrei Luiz de Freitas levantou o mastro e tava impedido, hein, Matheus? Tava impedido. Cássio Gabriel tocou para o Felipe Claudino. Felipe Claudino tava com o corpo mais ou menos na frente do Kaique Rocha. É isso aí, com todas as informações direto do belíssimo gramado da Liga Arena. Ele, Matheus Pedroso, pra você tá sempre bem informado aqui no canal do Carrica. E lá vem o Furacão, reposição feita por ele, Kaique Rocha. Tentou encontrar o futebol do Mastrene lá na grande área, na ligação direta. Aí afasta a defensiva do Operário. Fica com ele ainda assim do lado esquerdo, com ele, Felipe Claudino. Ele toca mais atrás pra parar. Vai tentar a ligação direta, afasta a defensiva do Furacão. No bate-rebate, essa bola sobrou com o Julimar. Julimar mais atrás pra Zapelli. Zapelli no break, enfiou do lado direito pra Léo. O Godoy vai chegar na linha de fundo, levantou na grande área, afasta o William Machado de cabeça. A sobra ainda vai brigar pelo lado direito aqui, o Fernandinho. Ele tentou no giro do marcador, vai sair no contragolpe o Operário. Aí falta. O seu Paulo marcou a falta e o camisa número 5, o Índio, ficou na bronca porque o Operário estava saindo no contragolpe. O juizão não deu vantagem, mas não deu mesmo. A falta em favor do Furacão, o Matheus Pedroso. Foi uma mão que o árbitro não deu. Quem deu foi o quarto árbitro. A quarta árbitra, ela deu o toque de mão do jogador do Operário. Foi o Vinícius Diniz. É isso aí, torcedor. Agora tem uma falta perigosa, o Furacão. Na intermediária entre a grande área e o círculo central. Uma falta caída pelo lado direito do ataque atleticano. Lado esquerdo da meta do Rafael Santos. Sempre ele, o camisa número 10, Zapelli na bola. Vai chegar o juiz mais uma vez. Esse Paulo Roberto Alves Júnior gosta da resenha. Já conversou com a turma do Empurra-Empurra. Agora sim, autorizou. Bola enfiada, aberta no primeiro pau. Afasta a defensiva do Operário. E toma ele, fantasma, no contragolpe pelo lado esquerdo. Vinha subindo o Cássio Gabriel, pegaram ele, o juiz também marcou falta, Matheus. Falta em cima do Felipe Claudino, foi o número 88, Christian. Fez a falta e pediu o contra-ataque, mesmo critério, não deu cartão amarelo, segue o jogo, começo do jogo, né? Se impediu um contra-ataque da equipe do Operário, merecia um cartãozinho ali. Falta já cobrada com ele, Vini Júnior, Vini Diniz, colocou do lado direito, afastou errado, o Esquivel vai fazer! Léo Link! Na infiltração do Pacheco! Numa bobeada do Esquivel, quase o Pacheco abriu o placar na Liga Arena, Matheus Pedroso! Se fosse um atacante, tinha marcado. Não soube posicionar o corpo, Léo Link fechou perfeitamente o canto. Escanteio para a equipe do Operário, Cássio Gabriel na bola. Aí não, Julimar. Não vacila não, Furacão. Cássio Gabriel na bola com a camisa número 10. É ele que vai ser o responsável pela batida. Pelo lado direito, autorizou o árbitro, cobrança fechada. Vai viajar lá no segundo pau. William Machado tentou de cabeça. Aí chegou o Mastriani por ali, afastou. A sobra de bola ainda, a segunda bola é com o Fantasma. Pelo lado esquerdo domina ele, Felipe Claudino. Ele vai pra cima do marcador, fez a tabela com Pará. Pará ameaçou devolver, aí não deu. Vacilou, perdeu o time da bola. E melhor pro Furacão. É com ele, Zapelli, ele vai tentar circular para cima do marcador, na tabela, triangulação pelo lado direito. Aí o seu Ronaldo deixou o pé, o Zapelli ficou no chão. E depois o Fernandinho, agora eu vou deixar até para você comentar, meu grau. O Fernandinho agora foi ali comprar briga, hein? Não, é que o Fernandinho, deram duas esbarradas nele, completamente desnecessárias sem a bola. Já tinha ocorrido a falta e o jogador ainda tava querendo continuar. O Fernandinho chegou e falou: não, aqui não, respeita.
o jogador grande aqui sou eu, não é nenhum de vocês. Mil Grau. Tem informação, pode falar, Matheus. Ele ergueu, mas saiu as duas pernas do chão do Vinícius Diniz. E ele saiu com uma cara, faço isso mesmo. O Fernandinho, ele parece magro, mas ele é forte, pá, um dedéu. É, seu Fernandinho, ele que já tá numa idade inimigo do INSS, o seu Fernandinho tá vivo, tá ativo e promete uns aninhos a mais de carreira aí no Furacão, hein, Mil Grau? Na verdade, dizem que é o último ano dele, que é o nosso inimigo do INSS, mais conhecido como também Noé, porque de vez em quando carrega muito animal nas costas. Ah, essa eu não tinha ouvido ainda não, viu? Muito obrigado a todos que nos acompanham pelo Brasil e no mundo aqui através do canal do Carrica. A nossa grande audiência, mais uma vez liderando o streaming paranaense. E a equipe do Operário que vem pelo lado esquerdo do seu campo defensivo, William Machado devolveu para Rafael Santos na ligação direta. Do lado esquerdo é para ele, Felipe Claudino botou a bola no chão, vai invadir a grande área. Protegeu o Léo Godoy, saiu da meta o Léo Link, na dupla Léo por ali, deu certo, melhor pro Furacão, Léo Link ficou com a bola, ameaçou a saída rápida pelo lado esquerdo, buscava acionar o futebol do Esquivel, aí ele preferiu fazer o break, reorganizar a equipe e vai tomando um tempinho. Vamos lá, Mil Grau, 14 minutos do primeiro tempo, o que dá pra falar dessa primeira etapa até aqui? Bom, é o Atlético que deixa o Operário mais com a bola, controlar um pouco mais o jogo, tentar cansar um pouco o seu adversário, mas é uma estratégia muito perigosa que o Cuca está adotando. O Atlético em casa tem que se impor, tem que verticalizar e tem que agredir um pouco mais. Está muito passivo. E lá vem o Furacão na recuperação com o Eric. Ele tentou a tabela por ali com o Kaique Rocha. Aí o Índio pegou o Eric por ali no círculo central na parte defensiva. O juizão está marcando falta. Quer falar, pode falar, Paulo. Outra coisa muito importante, o Operário continua abusando das faltas. O Paulo Roberto é um árbitro que gosta de dar cartões. Ele está se controlando até o momento. Se não maneirarem, vão acabar com menos de 11 em campo. É isso aí, na opinião ele, Paulo Roberto Mil Grau, para traduzir, analisar, sintetizar tudo o que acontece dentro das quatro linhas para você, torcedor. Anote aí 15 minutinhos da primeira etapa, é o início de partida, jogo de volta, Campeonato Paranaense 2024, troféu de rocha pela primeira vez na história. O troféu será em homenagem ao jornalista, ao grande Gil Rocha, que fez parte da crônica esportiva paranaense brasileira por mais de quatro décadas. E lá vem o Atlético tocando passes pelo lado esquerdo, é com ele, Fernandinho vai dominando, tentou acionar por ali pelo lado esquerdo na subida do Esquivel, aliás, do Julimar. Aí chega a marcação do Operário e, como disse o Mil Grau, mais uma vez, dessa vez pegaram o Fernandinho na falta. O Paulo Roberto coçou a mão ali, mas tirar o cartão do bolso que é... Agora foi! Depois da quinta, sexta falta ali, depois que o Fernandinho ficou no chão, é ali o Thiago Heleno já tá pedindo ali que entre a maca. Dá o detalhe aí, Matheus Pedroso. Foi uma falta muito feia do Pacheco. O Pacheco disse que foi no corpo, né? Mas ele pegou feio a perna do Fernandinho. O Fernandinho tá com bastante dor ali, o Thiago Heleno já pediu pra entrar a maca, só que o árbitro não autorizou. Na verdade, ele em primeiro momento ele pediu para não entrar, pediu calma. Só que eu acho que o Fernandinho tá assistindo até demais ali. É o Fernandinho, que é um jogador que não costuma enrolar tanto, né? Aquele cara que gosta de futebol, jogou muito tempo na Europa, né? Então é um cara que, a não ser que tenha sentido de verdade, ele não vai ficar fazendo cera. E agora o Fernandinho mesmo que vai para a reposição, é falta do lado esquerdo, bem na linha de fronteira do campo de ataque, do campo de defesa com o campo ofensivo. Fernandinho tocou curtinho, acionou o futebol por ali do Zapelli. Zapelli toca mais atrás, recomeça com o Thiago Heleno, lado esquerdo, Kaique Rocha, chega a pressão, sobe as linhas a equipe do Operário. Léo Godoy acionado pelo lado esquerdo, ele tentou fazer o giro, tentou colocar essa bola na intermediária, antecipa Cássio Gabriel e recupera em favor do Operário. Toca de lado na esquerda com Pará para Ronaldo. Ronaldo, a bola já tá mais atrás com ele, Vini Diniz, vai abrir pelo setor direito, quem fica com ela próximo do círculo central, no giro por ali é o Felipe Augusto, tocou pra Pacheco, bola aberta, lado direito, Pacheco fez o break, tocou, devolveu mais atrás, é pra ele, Índio, chega Fernandinho por ali já pra encostar, pra subir as linhas do Furacão, ele toca pra Alemão, Alemão devolve no círculo central, parte ofensiva pra Índio, Índio toca de lado pra o William Machado abriu por cima, e encontrou o Pará pelo lado esquerdo, Pará não deixou a bola ficar no chão, cruzou na grande área de cabeça, Ronaldo, Léo Link atento nessa, se segura, defende em dois tempos,
E a equipe do Operário que vai gostando do jogo, Matheus Pedroso. Linda jogada, linda trama do Operário, desde lá de trás, tocando a bola, passou por todos os jogadores do Operário. Uma linda finalização, cruzamento do Pará, cabeceio do Ronaldo, Léo Link em dois tempos. Até achei que ele estava inseguro, mas ele foi muito seguro no lance. É, rapaz, Ronaldo tentou o Little Fish, famoso peixinho ali na grande área. E mais uma vez agora o árbitro chega ali e chama a atenção do Christian, porque o Christian mais uma vez foi reclamar e com razão, Mil Grau. Sim, foi reclamar com razão, mas ele não pode se exaltar, daqui a pouco ele tomou uma maior por reclamação. Tem que ter mais cabeça, Christian. É isso aí, na opinião, Mil Grau. Fernandinho pelo lado esquerdo, ele toca mais avançado, era pra ele, Julimar tentou passar pelo primeiro, não deu, a bola espirrou, ficou viva ali pela intermediária do campo ofensivo, chega Índio pra ficar com ela, chega Julimar por trás, dá a carga e comete a falta, é falta em favor do Operário. Pelo lado esquerdo do campo defensivo, é ele, Pará já se apresentou pra cobrança, já cobrou por ali curtinho, devolvendo a bola pra Índio, entre os zagueiros, ele aciona o alemão pelo lado direito da defensiva da equipe do Operário. É o Operário que vai circulando, é o Operário que vai tentando, e é o Furacão que vai vir pra cima. É aquele jogo de comemoração do centenário, então não arma pra nós não, Atlético. E é Esquivel que tentou avançar, tentou o toque entre os zagueiros, entre a marcação ali, o Vini Diniz chegou e tirou, manda essa bola por linha lateral. É lateral em favor do Atlético pelo lado esquerdo do seu campo de ataque. Esquivel recomeçou mais atrás com ele, Thiago Heleno. O general já levantou a cabeça, abriu pelo lado direito para Kaique Rocha. Kaique Rocha devolve, recomeça mais atrás com Léo Link. Chegou a pressão do Ronaldo, tocou na fogueira pro Kaique. Kaique rifou do jeito que a pelota se apresentou, ele mandou lá pra frente. Vai tentar disputar com ela Mastriani. A bola fica viva ainda pelo lado esquerdo da defensiva do Operário. Corre por ali, Pará, e já devolve e recomeça tudo de novo com o goleiro Rafael Santos. Rafael Santos domina, vai chegar a pressão pra cima dele. Ele rifa a bola, manda pelo setor direito, é pra ele, é Esquivel contra Felipe Augusto, de cabeça, bobeou Esquivel, vai chegando Felipe Augusto, aí chega o general, bota a ordem na casa, de cabeça ele entrega pra ele, Esquivel pelo lado esquerdo, bota a bola no chão, aciona o Mastriani, mais avançado, já conseguiu entregar o toque pra Julimar, mais uma vez devolução pra Mastriani, bota a bola no chão, do lado esquerdo, tem o Zabelli aberto, o Zabelli costurou pra dentro, fez o cruzamento por baixo. Aí alemão, ficou fácil pro alemão nessa. Tentou chegar o Julimar ali também pra competir. E aí o alemão bota essa bola, faz a jogada de segurança e coloca por linha lateral. É lateral pro Furacão fazer a cobrança pelo lado esquerdo. Pera. Não, teve desvio ali no Julimar. E o lateral vai ser em favor do Operário. Pacheco já se apresenta. Um, dois, três, quatro homens do Atlético pra fazer pressão. E deu certo. Lá vem o Furacão, é com ele. Mastriani, a bola tá viva por cima. Botou a bola no chão, é com ele. Eric tentou colocar de lado. Tava o Léo Godoy aberto por ali. Antes dele, antecipa a defensiva do Operário e recupera a posse. Mandou a bola lá pra frente, viajou. Ficou com ele, Thiago Heleno toca de lado pra Kaique Rocha. Kaique Rocha vai avançando. Vai tentando resolver com os próprios pés. Aí chega o Ronaldo, dá um empurrãozinho por trás e o Kaique Rocha sentiu no lance, Matheus Pedroso. É, parece que é um pouco de cansaço, porque ele não sentiu muito não. Foi um totozinho muito fraquinho na perna esquerda que o Ronaldo deu. Mas ele já tá de pé já, o Fernandinho repondeu o jogo. É isso aí, torcedor, e lá vem o Furacão. Cruzamento feito na grande área, Mastriani. Ele tenta de cabeça, a bola acaba indo um pouquinho mais alta e sai por linha de fundo. Apenas tiro de meta para a equipe do Operário. Mil Grau, o jogo vai afunilando, é claro, o Atlético joga com o regulamento embaixo do braço. Mas conforme o tempo passa, os ânimos da torcida também. Vamos ver, a torcida está ansiosa para o jogo de hoje, Mil Grau. Exatamente, tem muita expectativa e a gente espera que o time seja mais vertical, mais agressivo. Mas a gente também precisa que a torcida jogue junto. Tá na hora de levantar, tá na hora de pular e tá na hora de cantar. Seu 12º jogador. É isso aí, na opinião, ele, Paulo Roberto Mil Grau. E lá vem a equipe do Operário pelo lado esquerdo, é com ele, Felipe Claudino. Chega a pressão de dois homens do Furacão por ali, ele consegue proteger a bola e entregar mais atrás pra parar. Pará deixou a bola passar, ficou com ele, o William Machado já entregou do lado direito o campo defensivo, intermediária defensiva da equipe do Operário pra ele. O alemão vai avançando, o zagueirão da equipe do Operário tentou construir a jogada ofensiva. Aí ele tocou errado, não tinha ninguém de branco por ali. Thiago Heleno ficou com ela, já entregou do lado esquerdo para Esquivel. Esquivel tocou mais avançado para Zapelli. Zapelli na proteção, tem a passagem de Julimar, tem o Eric também próximo dele. Ele prefere circular agora sim no círculo central. Ele entrega para Eric mais atrás para Thiago Heleno já abriu na direita para Kaique Rocha. Tem campo por ali, se quiser vai avançando. Tocou curtinho na devolução para Eric tentou abrir do lado direito. Tinha o Christian por ali, melhor para a equipe do Operário que fica com ela. A proteção
protegeu por ali o Ronaldo, entregou mais atrás ainda no círculo central para Índio. Índio abriu do lado esquerdo para ele, o camisa número meio dúzia, Pará para Vini Diniz. Aí o Mastriani roubou a bola, caneteou o Vini Diniz, entregou pelo lado direito, é com ele Julimar no círculo central para Fernandinho, carregou, intermediário ofensivo, ele tentou o toque para o Zapelli. Aí o senhor Paulo Roberto Alves Júnior, zagueiro, absurdo, evitou o ataque fulminante do Furacão e o Fernandinho ficou na bronca com razão, Paulo. Um juiz não pode se posicionar desse jeito. Eu nunca vi um juiz indo pro meio da jogada. Ele foi colar no Fernandinho. Ele queria o passe. Ele pediu o passe, meu grau. Ele queria ser o autor do primeiro gol do Centenário, meu grau. Não, a falta que ele deu era pra ele tomar um amarelo. Pegou e atrapalhou uma chance possível de gol. É, rapaz, agora o seu Paulo Roberto Alves Júnior protagonizou uma marmelada aqui na Liga Arena. Aí na reposição, que vergonha, seu... Que vergonha, senhor Cássio Gabriel. Ele não entendeu a jogada. Na reposição de bola, o Fernandinho foi ficar com ela. Aí o Cássio Gabriel simplesmente pegou. Na hora que a bola deu o kick no chão, ele foi e tentou puxar o contra-ataque para o Operário. Que vergonha. Agora sim, bola reposta em jogo. Fernandinho bota a bola no chão, abre do lado esquerdo, é para ele, Esquivel. Tem o Eric mais avançado, ele prefere devolver na intermediária defensiva, dessa vez para Fernandinho. Mais atrás, toque feito, é para ele, Thiago Heleno vai abrir lado direito. Mais uma vez com o camisa número 4, Kaique Rocha entrega, intermediária defensiva para Fernandinho, abriu o lado direito para ele, Léo Godoy vai buscar a ligação direta do lado direito. Tem ele, Julimar, de cabeça, antecipa o William Machado e corta. A bola sobra nos pés dele, Índio devolveu para William Machado, encobriu o Mastriani, devolveu a caneta que o Mastriani deu no Vini Júnior. A jogada foi bonita, hein, Matheus Pedroso? Linda jogada em cima do Mastriani, deu um lençol em cima do jogador número 10, né, 9 do Atlético Paranaense. É, já tá pronto pro inverno curitibano. E lá vem o Furacão, a bola mais atrás, recomeçada com ele, Léo Link. Ele vai tentar a ligação direta e deu certo. É pra ele, Mastriani dominou de peito, botou no chão. Aí chega o William Machado e faz o corte. A bola sobra, lado direito, campo ofensivo. É pra ele, Felipe Augusto. Esse daí gosta, tem que ficar esperto. Costurou pra dentro, entregou pra Ronaldo. Ronaldo na triangulação, mais atrás pra Índio, aliás, Vini Diniz bota a bola no chão, entregou pra Ronaldo. Mais uma vez, ele tenta o toque de primeira. Tentou fazer o pivô, ninguém entendeu. Aí Léo Godoy já tentou sair, já tentou o toque mais uma vez pro Mastriani. Rouba a bola e fica com ela. O William Machado quer falar, pode falar, meu grau. Quase que o juiz atrapalha a jogada de novo. Sai do meio da muvuca, seu tapado do cacete. É, o juizão quer participar. De alguma forma ele quer estar junto no jogo. E lá vem a equipe do Operário, pelo lado esquerdo dominava Pará. Chegou a pressão do Eric, ele é obrigado a tocar mais atrás e recomeçar com o William Machado. E o grau? William Machado pisa a bola no chão. Se tem informação, passa pra nós, Matheus. Esse jogo não tá parecendo um jogo de campo reduzido? Eles chegam até a meia lua da grande área e volta e não consegue entrar na área, erra o último passe. Parece um jogo de campo reduzido, pô. Exatamente, parece jogo treino. Aquele jogo de 30 metros, da distância máxima da defesa pro ataque. Outra coisa que tá estranho. Agora eu entendi o porquê que o árbitro tá com camisa verde. É, rapaz, fica aí a dica. E lá vem a equipe do Operário pelo lado direito. É com ele, Felipe Augusto, ele gosta. Vai arriscar de longe pro gol. E a bola passa pela meta do goleiro Léo Link. Viaja, o Léo Link também tirou no golpe de vista. É, o Operário, se não der, vai tentar no chute de fora. E o Felipe Augusto gosta desse chute, Matheus Pedroso. Jogada lá, Cebolinha, né? Vem pela ponta, vem, puxa pelo meio, bate cruzado. Mas o Léo Link estava na bola. Foi idêntico o gol lá em Ponta Grossa, em cima do Bento. É isso aí, lá vem a equipe do Furacão. Vai tentar, é com ele, Mastriani, intermediária do campo ofensivo. Ele toca no break, mais atrás pra ele, Eric abriu do lado direito pra Léo Godoy, bota a bola no chão, pensa a jogada e recomeça com o Kaique Rocha. Aí o Kaique Rocha já vai pedindo posicionamento do Eric por ali, cornetou o Eric, tocou de lado pra ele, Thiago Heleno abriu na canhota pra Esquivel, Lucas Esquivel bota a bola no chão, vai pensar o jogo por ali. Ele toca mais atrás, recomeçando com Fernandinho foi pra cima do marcador. Vini Diniz chegou ali pra tentar encurralar, ele tocou de novo pra Esquivel, Esquivel devolveu mais atrás
para Fernandinho. É a equipe do Operário que vai se posicionando bem, vai conseguindo nesse começo de partida inibir os ímpetos ofensivos do Furacão. Eric mais uma vez na bola, por cima, entregou para Gilmar na corrida pelo corredor direito. Aí a bola corre mais do que ele, se perde por linha de fundo e é apenas tiro de meta em favor do Operário. Vamos nos aproximando da metade da primeira etapa. Para você, torcedor que nos acompanha pelo Brasil e no mundo, informação passa para nós, Matheus. Ronaldo sentiu ali, vai entrar o Trololó no gramado, o Maqueiro vai entrar, parece que sentiu alguma coisa mais séria. É o camisa número 90, Ronaldo, centroavante. O homem centralizado ali no ataque da equipe do Operário vai sendo atendido. Vamos lá então, Milgrau, vamos ter que conversar um pouco aqui enquanto o homem ali, o camisa número 90 do Fantasma, está em atendimento. O primeiro jogo meio burocrático, o primeiro tempo até aqui, 28 minutos da primeira etapa, um jogo meio burocrático, nenhuma das equipes conseguindo contornar situações, né? Justamente, tá faltando intensidade, tá faltando um pouco mais de pressão, um pouco mais de verticalidade. A sensação que tem é que o Atlético tá confortável, vai atacar quando quer, e o Operário também não parece ter muita vontade de empatar o jogo. Então, o que a gente vê é essa feiura aí. Então, vamos torcer para que alguma mudança ocorra, para que saia logo um gol e dê um novo ânimo para a partida, porque do jeito que tá dolorido de ver. É isso aí, Milgrau na informação. Agora entrou já a equipe médica e o Alex Nemitz ali, ele que é... Alex Nemitz, não, perdão, Vitor Nemitz, ele que é irmão do Alex Nemitz, é o preparador físico da equipe do Operário, irmão do meio-campista, ex-meio-campista do Galo Maringá, apresentado hoje lá no Paraná Clube, o Alex Nemitz. Mas o Vitor já está conduzindo ali o aquecimento, os jogadores do Operário estão na corrida ali, hein, Matheus? É isso aí, ele tava aquecendo o Pira, Maxwell, Luigi, perdão. Era esse que estavam aquecendo, o jogo já foi reiniciado. É isso aí, a bola já começou, já voltou a rolar aqui na Liga Arena. Alemão ficou com ela, na ligação direta, bonito de ver, é pra ele. Felipe Augusto dominou de canhota, botou na grande área, vai sobrando por ali. Pra ele, Cássio Gabriel, ele devolveu pra Felipe, chutou pro gol! Minha Nossa Senhora. E a bola passa pela meta do Léo Link. O Léo Link dessa vez resolveu voar no lance. Mas se ela fosse em direção à meta, não tinha o que fazer, Matheus Pedroso. Era só pra sair na foto. Eu tava do lado do lance. Era só pra sair na foto. Lindo chute do Felipe Augusto. Meteu uma curva na bola que ela ia lá pro shopping Curitiba. É, Mil Grau, os caras estão deixando o Operário gostar da partida. É, isso não pode acontecer. É a mesma coisa que rolou no jogo passado. O Atlético deu margem pro Operário e o Operário foi lá e fez o gol. Tem que voltar pra partida, eu acho que o Gilmar não tá encaixando bem. E um jogador que eu acho que ainda não entendeu o sistema é o Léo Godoy. Por incrível que pareça, talvez o Madson seja uma boa opção pro segundo tempo. É isso aí, na opinião, ele Mil Grau traduz, analisa, sintetiza tudo o que acontece dentro das quatro linhas para você, torcedor. Mil Grau. E é o Furacão que domina pelo lado esquerdo. Se tiver informação, você traz para nós, Matheus Pedroso. Uma situação, não é defender o Léo Godoy, mas os dois lados do Operário, quando ele vai atacar, ele ataca com o lateral e com ponta. Então, quando ataca pelo lado do Léo Godoy, vem o Felipe Claudino e vem o Pará. E do outro lado vem o Felipe Augusto e o Pacheco. Então acaba sobrecarregando a lateral. É que eu não acho que o problema seja defensivo. Eu acho que o problema maior é ofensivo. Ele ainda não encaixou com os lançamentos, ele ainda não está conseguindo dominar, se encontrar dentro desse sistema que o Atlético joga. Eu acho que o Madson estava mais familiarizado. Perfeita observação. É isso aí, torcedor. E lá vem a equipe do Furacão. Mais uma vez vai tentar reconstruir as jogadas ofensivas. Pelo lado esquerdo é com ele o zagueiro Kaique Rocha. Ele entregou mais avançado para o Léo Godoy. O Léo Godoy estava recuando. Aí a bola acabou indo por linha lateral de graça no 0800 para a equipe do Operário. É ele, Pará, já se apresentou para fazer a reposição de jogo. Já tocou mais atrás, recomeçando com ele o William Machado. Botou a bola no chão, chegou a pressão do Mastriani. Ele vai tentar a ligação direta. Chega Thiago Heleno com a perna direita e afasta o perigo. A bola sobrou no círculo central com ele, Alemão na parte defensiva, ele toca mais avançado ainda no círculo central para ele, Índio, na pressão por ali do Eric, ele toca mais atrás, devolvendo para Alemão, coloca do lado direito para Pacheco, vai buscar, conseguiu o passe encaixado
fechado por ali com ele, Cássio Gabriel. Ele tentou o toque pra ele, Felipe Augusto. Ele brigou com a bola, chegou três do Furacão pra cima dele. Ele fez o corte. Chega bonito o Christian por ali para recuperar, porque o Felipe Augusto estava chegando e já recomeçou mais atrás. A bola tá com ele, Esquivel, ele toca por cima, buscava o futebol do Julimar por ali. O Julimar sai com bola e tudo e cede um lateral para a equipe do Operário fazer a cobrança. Essa é a semifinal do Campeonato Paranaense de 2024 para você, torcedor. O Furacão tem a vantagem, joga com o regulamento embaixo do braço, mas é claro, o Fantasma vai buscar pela terceira vez no ano a classificação fora de casa. Ele que já conseguiu avançar até a terceira fase da Copa do Brasil, e lá vem o Furacão, recuperação com ele, Julimar, colocou na grande área! E a bola passa toda a extensão da área! O Mastriani viu e não foi nela, Matheus Pedroso! É, Mastriani chutou cruzado, quem chutou cruzado foi o Julimar, né? Isso, Julimar veio pela direita, linda corrida, chutou cruzado, o Mastriani não chegou nela, nem a equipe do Operário chegou. Lateral para a equipe do Operário. É isso aí, torcedor, lateral já foi cobrado. Christian recuperou muito bem, vai chegar na linha de fundo, puxou para a perna direita, que é boa, tentou entregar para o Bruno Zappelli. Aí chega a defensiva do Operário e faz o corte. Bola aberta pelo lado direito. É para ele, o Felipe Augusto, ele tentou dominar por ali, recuperação. É com ele, Thiago Heleno. Mais atrás você começa com o Kaique Rocha, próximo do círculo central na parte defensiva, ele vai carregando. Tem o Léo Godoy aberto pelo lado direito, ele prefere a ligação direta lá no ataque. Aí não tem ninguém de vermelho e preto. Pacheco e deu de graça pro Furacão, a bola vai sobrando com o Zappelli, chega Índio nela, recuperou de forma faltosa, o juiz não entendeu dessa forma, ele entrega mais avançado pra Ronaldo. Ronaldo girou bonito pra cima da marcação do Furacão, vai carregando, ele passa pelo Índio, tem a opção mais avançada de Cássio Gabriel, agora sim pra Cássio Gabriel, na passagem do Pará tem aberto o Felipe Claudino por aqui, abriu na canhota pra Claudino, puxou pra direita, que abriu, cruzou na grande área de cabeça, sobe Thiago Heleno e afasta, a bola sobrou com o Cássio Gabriel, botou dentro da grande área, vai fazer o Júlio, vai tentar uma bike. Aí o Pará ia tentando uma bike por ali, a bola saiu, teve desvio, escanteio em favor do Fantasma, o terceiro na partida, Matheus Pedroso. Ele armou a bicicleta, pôs corrente, pôs tudo, só que ele olhou pro lado, viu o Kaique Rocha, com aquele 2 metros de altura, falou, não, é aqui que eu vou dar uma voltinha. Escanteio pro Operário, Pará na bola. Pará na bola, de canhota pelo lado esquerdo. É a oportunidade do Fantasma abrir o marcador na Liga Arena. Autoriza Paulo Roberto Alves Júnior. A galera está concentrada próximo da marca da Cal. Mais uma vez o Paulo Roberto Alves Júnior. Eu não canso de falar esse nome porque ele gosta de chamar a atenção na partida. Mais uma vez foi conversar com a turma do Empurra Empurra. Agora sim, autoriza o árbitro. Pará, já olhou, partiu pra bola. Cruzamento feito no primeiro pau. Afasta Kaique Rocha de cabeça. A bola sobrou mais avançado com ele. Bruno Zappelli tentou pensar o jogo. Bola no chão. Acabou saindo com bola e tudo por ali. Cedeu o lateral gratuito em favor do Operário lado esquerdo do campo ofensivo. Pará já fez a reposição pra ele. Cássio Gabriel botou a bola no chão. Tocou para Claudino, Claudino devolveu, é para Vini Diniz, vai tentar um chute de fora pro gol. Léo Link cai do lado esquerdo, rasteiro, espalma por linha de fundo. É escanteio, é mais um escanteio, o Fantasma tá chegando, Matheus Pedroso. É blitz na defesa do Atlético Paranaense. O Operário não deixa o Atlético Paranaense sair. Vinícius Diniz, lindo chute. Canto esquerdo baixo, Léo Link, linda defesa. Escanteio para o Operário Ferroviário. Cássio Gabriel na bola. Muito obrigado a todos que nos acompanham. Não deixe de deixar teu link aí, espalha a notícia, espalha a informação. E lá vem a equipe do Operário. Levantamento feito na grande área de cabeça. Léo Link! O William Machado cabeceou firme e seguro. Lado direito, baixo da meta do Léo Link. Voou nela e garantiu o 0-0 no placar, Matheus. Que cabeçada do Ronaldo. Cabeçada linda do Ronaldo. E mais linda ainda a defesa do Léo Link. Meu Deus do céu. Será que dá para os dois para a seleção? Léo Link e Bento? O futuro da seleção será com 3 goleiros atleticanos. Vamos falar então. Titularidade entre Bento e Léo Link e Mikael na reserva. Não, então é que você não está contando com o histórico, né? O Everton e Santos. O Everton e Santos já estão velhos, não estão mais no mesmo nível. Mas foram, tô falando que foram. Ah, foram. Pô, assim como o Neto. Cara. Olha esse segmento, meu grau. Justamente. Que sequência de goleiros, hein? É isso aí, torcedor. Ele é o Link dando conta do recado. Agora o Bento deve estar orgulhoso voltando pro Brasil, hein, meu grau?
realmente, e eles que são muito amigos, são muito parceiros, vibram muito com o sucesso um do outro. Com certeza aí o Bento tá vendo essa baita atuação do Léo Link, tá feliz. É isso aí, torcedor, e lá vem o Furacão, laterei lá na grande área, bola acabou saindo com bola, acabou saindo aí por linha de fundo e apenas tiro de meta. Meu muito obrigado a todos, aproveitar a grande audiência aqui do canal do Carrica e pedir encarecidamente, deixem teu like, compartilha pro amigo torcedor do Furacão, compartilha pro amigo torcedor do Fantasma, espalhem a notícia do canal do Carrica aí nos Campos Gerais, porque nós estamos com você. A única, o único áudio streaming da capital que cobre o Operário em loco. E lá vem o Fantasma, bola enfiada pelo lado esquerdo. É com ele, Felipe Augusto, invadiu a grande área, levantou. Vai sobrar para Pacheco pro gol. Chega Esquivel por ali, acaba com a bagunça. A bola ainda sobra em favor do Operário na grande área. Aí o Vini Diniz pega o Fernandinho, o juiz anota a falta. Matheus Pedroso. O o trem fantasma tá passando na capital, Matheus. É, o trem fantasma quer assombrar na capital. E, Romão, foi consciente. Ele olhou atrás do Léo Link. Ele olhou atrás do Léo Link a chegada do Pacheco. Foi um lance muito bonito. O Felipe Augusto colocou lá do outro lado. Pacheco cabeceou, só que bateu no defensor do Atlético Paranaense. Torcida ensurdecedora aqui na arena. Agora a torcida entendeu. Tem que jogar junto com o time. Bora levantar o Atlético pra cima. Vamos! A torcida do Furacão faz barulho no Calteirão, faz barulho aqui no Pedralhão, faz barulho aqui na Liga Arena. E o Furacão se manda pro ataque. Pelo lado direito tem oportunidade no lateral, é com ele, Léo Godoy vai repor a bola em campo. Ameaçou o latereio, agora sim tomou distância, mandou lá na grande área, Mastriani de cabeça, a bola vai sobrando pro gol, Julimar! Chega Pacheco por ali, de canhota ele rifa a bola, manda por mais um lateral pro Furacão. Quase, quase o Atlético nessa. Essa saiu por linha de fundo, é escanteio. E lá vem o Furacão, quem sabe o primeiro gol do centenário atleticano. É ele, Bruno Zappelli com a camisa número 10, está na bola. Pode ser agora o primeiro do Furacão. Pelo lado direito, autorizou o árbitro. Olhou pra cima, telegrafou, Bruno Zappelli, cruzamento feito na grande área, Mastriani de cabeça pro gol. A bola raspa a cuca do Mastriani, não pega a direção apesar da força e vai sobrando lá pelo lado direito. O Pacheco não quis saber de brincadeira, rifou a bola lá pro campo de ataque. A bola sobra aqui atrás pra Fernandinho, recomeça tudo de novo com o goleiro Léo Link, abriu pelo lado direito, vai chegar a pressão do Ronaldo. Léo Link rifa a bola, mandou pro setor ofensivo do jeito que ela veio, ele mandou, ele chutou e a bola sai por linha lateral e apenas lateral em favor da equipe do Operário, lado esquerdo do setor defensivo. Vamos nos encaminhando pro final dessa primeira etapa. Aí, Mil Grau, vamos 40 minutos já do primeiro tempo. O que dá pra falar desse primeiro tempo? Quero saber na tua avaliação. Ótimo, bom, regular ou ruim, Mil Grau? Bom, eu acho que é um primeiro tempo mediano. Eu acho que podia ter sido muito melhor, as duas equipes têm... Opa! Pode dar sequência, Mil Grau. Cartão, tem que ser agora, hein? As duas equipes têm potencial pra muito mais. Eu acho que o Atlético deu muita bola para a equipe de Ponta Grossa. Tá na hora de começar a dominar um pouco mais o jogo, de agredir um pouco mais, de ir mais para cima. É isso aí, na opinião Mil Grau. Fique esperto aí, porque daqui a pouco também sobe a placa, Matheus. E a equipe do Furacão que domina pelo lado esquerdo. É com ele, Esquivel toca mais atrás, recomeçando com o Thiago Heleno. Thiago Heleno acionado pelo lado direito do campo defensivo. O futebol do Kaique Rocha. Kaique Rocha vai avançando, vai segurando. Tem a pressão para cima dele, ele tenta fazer o giro. Aí o Ronaldo chegou ali, o juizão tá marcando falta. E parece que o Kaique Rocha sentiu os Países Baixos, Matheus Pedroso. Não sentiu não, ele tá fazendo isso toda vez que ele para, ele para a jogada e se abaixa, vira de costas e se abaixa. Mas não foi, foi em cima, o Ronaldo pegou o ombro dele. É isso aí, agora tem falta a equipe do Furacão para fazer a reposição. Kaique Rocha do lado direito, enfiou mais avançado, acionado por ali o futebol do Léo Godoy. Aí o Christian tocou nas costas do Léo Godoy. Aí dá pra ter pensado melhor, aliás, o Julimar ali podia ter pensado melhor, hein, Paulo? Na verdade, eu acho que é um pouco do erro dos dois. É falta de conexão, falta de entrosamento. O Léo Godoy tá, o quê? Na sua terceira, quarta partida pro Atlético. Tá se adaptando. E o Julimar também não é um titular.
Então, acaba complicando muito. Eu acho que pro segundo tempo a gente já tem que pensar numa mudança. De retear o Zapelli, de retear o Eric, talvez, e vir com Felipinho e Pablo. É isso aí, na opinião ele, Paulo Miguel. E lá vem o Furacão, recuperação com o Mastriano, invadiu a grande área, tocou mais atrás. É pra Zapelli, pra carimbar! Cala a boca. Pra carimbar o primeiro do Furacão no Centenário! Ele com visão de jogo invade a grande área, ergue a cabeça, vê Zapelli livre, leve solto na grande área e faz o toque. Vai Zapelli, marca o teu. E aí Zapelli com muita categoria, carimbo lado esquerdo, baixo da meta do Rafael Santos. E faz o primeiro gol do Furacão, do Atlético, do Clube Atlético Paranaense, do Centenário Clube Atlético Paranaense. Dá o detalhe, Matheus Pedroso. Linda jogada do Atlético Paranaense. Mais linda ainda a finalização do Bruno Zapelli. Ele recebeu no meio da grande área. Ele olhou pro gol. E linda a jogada. Cara, lindo gol que ele deu em canto esquerdo, baixo do Rafael Santos. Ó, o Zapelli é... Opa! Segura aí, porque lá vem o fantasma! Bola enfiada na grande área, Ronaldo pro gol! Léo Link, aí o juizão marcou falta, não varia mais nada! Continua, Mil Grau! O Zapelli é aquele jogador diferenciado que com um toque resolve. Não vinha bem no jogo, muitos jornalistas estavam comentando que deveria ser substituído no segundo tempo para que o Christian fizesse a sua função. Mas é aquela coisa, é o cara com a técnica, é o cara com a habilidade, é o cara com a inteligência. Pode não ser intenso, mas faz acontecer. Quando a bola chegou, ele olhou e com toda a calma e frieza do mundo, colocou no cantinho do goleiro. 1-0, gol dele, é o Mago Zapelli. É o primeiro do Furacão no Centenário. Pra comemorar, pra levantar a torcida aqui no Caldeirão. E quem sabe tem mais. Fernandinho enfiou, mais avançado pra Cristian. Ele tentou a triangulação, recuperação do fantasma. Dois e minutos. Lá vem Ronaldo pra tentar puxar o contragolpe. Recuperação do Julimar por ali. Ficou pedindo mão, o juizão não foi nada dele. Então vamos até 47 na primeira etapa. 2 minutos, tá justo, Mil Grau. Segura aí, porque lá vem o Furacão, já já você fala. Recuperação com o Eric, ele entrega pelo lado esquerdo. Intermediária ofensiva com ele, Fernandinho. Bota a bola no chão de direita, ele tenta o toque em profundidade. Aí a bola vai forte, mas fica fácil pro Rafael Santos. Complementa, Mil Grau. Acho que por tudo que rolou aí no primeiro tempo, eu acho que 2 minutos está excelente. Agora é ver quais vão ser as correções, quais vão ser as mudanças que o técnico Alex Stivel vai ter para o segundo tempo. Algo tem que mudar para que o Atlético tenha mais intensidade. É isso aí, na opinião ele, Paulo Mil Grau, aqui para você, torcedor. E lá vem o Furacão, pelo lado esquerdo, tentando esquivar, girou bonito para cima do marcador, entregou curtinho para ele, Zapelli, o autor do gol do Centenário. Ele vai carregando, costurando para dentro, já entregou de novo para Mastriani. Mastriani de longe vai fazer o chute pro gol. E a bola passa sob a meta do Rafael Santos. Quem tava nela, na verdade, era o Julimar. E quase o Furacão amplia na Liga Arena, Matheus Pedroso. Linda jogada. Ele veio pelo bico da grande área, conduziu, bateu na entrada da grande área. Ele bateu uma chapa. Só que ela subiu um pouquinho e passou pelo superior esquerdo do Rafael Santos. É isso aí, torcedor, daqui a pouquinho no intervalo irreverente aqui do canal do Carrica, você vai acompanhar toda a opinião dele, Paulo Mil Grau, que vai traduzir, sintetizar e analisar tudo o que aconteceu na primeira etapa na Liga Arena pra estar aqui, Furacão 1, Operário 0, no agregado
3-1 pro Atlético. Vai dando o furacão para encarar o Dogão. O primeiro jogo no próximo sábado lá em Maringá, lá no belíssimo WD do Willie Davis. Prepara, torcedor. 450 km da capital e não há tempo para mais nada na primeira etapa. Aponta o centro do campo, Paulo Roberto Alves Júnior. Final da primeira etapa. Agora a gente vai, primeira etapa aqui na Liga Arena. Furacão 1, Operário 0. Vamos lá pro gramado da Liga Arena com ele, Matheus Pedroso. Matheus, traz para nós, caso o Cuca, caso ele queira alterar para o segundo tempo, quem são as opções do banco de reserva do Furacão, Matheus? Alex Estival, o Cuca, tem no banco de reserva disponível para troca. Número 41, Mikael. 43, Gabriel Pereira. Número 6, Fernando. Número 17, Hugo Moura. 18, Jader. 22, Madison. 23, Felipinho. 28, Coelho. 34, Pedro Henrique. 53, Dudu. 80, Alex Santana. 92, Pablo. É isso aí, torcedor. Essas são as opções do banco de reserva do Furacão. Agora vamos pro lado do Fantasma. Caso o Rafael Guarais queira alterar pro segundo tempo, quem ele tem à disposição no banco de reserva, Matheus? Ele tem o número 91, Gabriel Mesquita, goleiro. Número 3, Alan Godoy. Número 13, Lucas Hipólito. Número 15, João Denoni. Número 7, Luigi. Número 17, Eric Bessa. 22, Guilherme Pira. 23, Sávio. 27, Tontini. Número 30, Joseph. 77, Maxwell. 88, Neto Paraíba. Esse é o banco de reservas do professor Rafael Guanais. É isso aí, torcedor. Então a gente vai para aquele breve intervalinho aqui no canal do Carrica, só para dar tempo de você pegar aquela água na cozinha. E daqui dois minutinhos, daqui cinco minutinhos a gente tá de volta, porque daí o Paulo Milgrau tem muito a comentar desse primeiro tempo, do primeiro tempo do Furacão Centenário aqui na Liga Arena. E tá dando Atlético. Atlético 1, Operário 0. Cara, primeiro tempo. Só um pouquinho. Daqui a pouquinho a gente volta.
torcedor, para o intervalo irreverente aqui do canal do Carrica. E vamos lá, né? Vamos começar com o Paulo aqui, o Mil Grau. Pra gente fazer aquela análise, agora sim, pra gente fazer aquela análise, Mil Grau, do que foi a primeira etapa no momento que os jogadores já voltam ao gramado. Rapidinho, Mil Grau. Ó, primeiro tempo mediano, as duas equipes poderiam ter mostrado muito mais futebol. Eu acho que o Atlético deixou o Operário gostar muito do jogo, entregando a bola para eles. Mas eu acho que já nos 30, 35 minutos, o Operário cansou dessa intensidade de marcação e acabou afrouxando, deixando com que o Atlético abrisse espaços. Zapelli, que vinha sendo um dos piores no campo, conseguiu receber uma boa bola de uma baita jogada dele, Gonzalo Mastriani, e fez o gol. É impressionante o quanto esse argentino, Gonzalo Mastriani, gosta do abraço, seja fazendo gol, seja dando assistência. E lembrando, exclusivo aqui para vocês, após o jogo teremos uma entrevista exclusiva com ele, Mário. Aí é bonito, hein? Então fiquem ligados, porque teremos uma exclusiva aqui com ele, Mário Celso Petralha, o homem que refundou o Atlético Paranaense em 1995. Alguma alteração para a segunda etapa, Matheus Pedroso? Nada, nada, as duas equipes vieram idênticas. É isso aí, torcedor! Os mesmos times que começaram a primeira etapa também darão início nesse segundo tempo aqui na Liga Arena. Em 45 minutos, iremos conhecer o segundo finalista do Campeonato Paranaense de 2024. Segunda etapa, do lado esquerdo posicionado a equipe do Operário, lado direito a equipe do Furacão, e quem começou foi o Operário, e lá vem o Fantasma, bola enfiada na triangulação, sobrou pra ele, Felipe Augusto, pra gol, pra fora! Pelo amor de Deus, ele é muito burro! Rapaz do céu, o Fantasma começou pra cima e por muito pouco o Felipe Augusto não carimbou o dele aqui na capital, Matheus Pedroso. Linda triangulação entre Cássio Gabriel, Felipe Augusto e Ronaldo. Felipe Augusto chapou, ela saiu muito, saiu bastante, foi até longe do gol, mas foi linda a jogada do Operário. Apenas tiro de meta para o Furacão, já foi cobrado, bola enfiada para ele, Julimar tentou de casquinha colocar para Mastriani, a bola vai passando toda a extensão ali da grande área, se perde por linha de fundo, é mais grande. Ô, Mil Grau, para você tudo ok, as equipes voltarem aí da forma que começaram o primeiro tempo? Eu gostaria de ter visto a entrada do Pablo, pelo menos, no lugar do Julimar. Eu acho que o Julimar destoa muito da equipe. E eu quero ver o Felipinho entrando ou no lugar do Zapelli ou do Christian. É isso aí, na opinião, Mil Grau, ele quer o Zapelli no lugar do Christian. É isso? Não, Felipinho no lugar do Zapelli ou do Christian. É isso, perdão. É, rapaz, a gente vai cometendo garfo, de vez em quando acontece. Então, ele quer o Felipinho no jogo. O Felipinho também é uma dessas contratações que encaixou muito bem na equipe do Atlético, né, Mil Grau? Felipinho, que é um cheque em branco, chegou, jogou, se desenvolveu. É uma das únicas heranças positivas do Osório. E lá vem a equipe do Atlético pelo lado esquerdo. É com ele, camisa número 37, Esquivel. Ele tocou curtinho. Quem se apresentou por ali foi o Christian. Tocou mais atrás para Fernandinho. Fernandinho ficou no chão. O juizão não marcou falta e deu lateral em favor do Atlético. Estão pegando a todo momento o Fernandinho. Fernandinho já está começando a ficar brabo. Do lado esquerdo por aqui tem lateral, equipe do Furacão. É com ele, Lucas Zapelli, para fazer a reposição de bola em jogo. Quem se apresentou, aliás, Zapelli não, Esquivel. Quem se apresentou foi o Zapelli. Zapelli devolveu para Esquivel. Mais atrás para Fernandinho. Fernandinho já costurou por dentro, por ali, e já colocou mais atrás, círculo central para ele. Kaique Rocha abriu do setor direito para Léo Godoy. Léo Godoy mais avançado para Julimar. Julimar na tabela com Léo Godoy. Bonito, conseguiu se desvencilhar de três, vai invadir na grande área. William Machado fecha o cerco para cima dele, mas o Atlético recupera por ali. Zapelli para Christian. Christian invadiu a grande área, puxou para dentro, fez o chute pro gol. Teve desvio no meio do caminho.
Aí o Rafael Santos evitou a saída, a galera que tava atrás do gol ali pediu a saída, o juizão não deu, já saiu jogando pelo lado esquerdo, lá vem a equipe do Fantasma que precisa correr atrás do prejuízo, tá 3-1 pro Furacão no agregado, a equipe do Operário precisa de 2 gols para tentar minimamente levar a partida às penalidades, e o Furacão, é claro, quer resolver nos 90 minutos, porque se avançar, tem jogo já no próximo sábado, daqui 2 dias, o Atlético viaja mais de 450 quilômetros lá para a cidade de Canção, para Maringá, enfrentar o Maringá FC no WD, Mil Grau. E lá estaremos. É isso aí, se o Furacão passar, o que tudo indica que vai passar, nós estaremos lá no WD para trazer todas as emoções de Furacão e Maringá numa possível final, mas aqui ainda tem jogo. Como diz o outro, né, Mil Grau? Enquanto tem bambu, tem flecha. E é claro que o Operário também não vai fazer jogo fácil pro Atlético, como não vendeu aquela vitória lá em Ponta Grossa. Exatamente. Assim como o Atlético conseguiu virar, o Operário também pode fazer a mesma coisa. O Atlético tem que continuar em cima e tem que ir até o segundo gol. É isso aí, lá vem o Furacão, bola enfiada pelo lado direito, Léo Godoy para Julimar, Julimar vai carregando na ponta, na diagonal da área, ele devolveu para Léo Godoy, vai fazer o levantamento na grande área, chega a parar por ali, fecha o cerco para cima dele, manda por linha de fundo e é escanteio em favor do Atlético. Lá vem o Furacão, pelo lado direito tem um escanteio, tem um tiro de canto, é ele o autor do primeiro gol do Furacão Centenário, Bruno Zappelli se dirige para fazer a cobrança, quem sabe o segundo gol para incendiar o Caldeirão, já vai se posicionando por ali o Zappelli. O Paulo Roberto já conversou com a turma da bagunça, agora sim autorizou, escanteio fechado, primeiro pau, afasta a defensiva de cabeça, a bola vai sobrando na intermediária do campo de ataque do Atlético, é com ele, Fernandinho já abriu na canhota para Esquivel, Esquivel de direita que não é a boa, levantou na grande área, sobe o William Machado e corta, a bola sobrou com ele, Ronaldo em favor do Operário, ele vai carregando, ele vai caminhando, já atravessa a fronteira, toca de lado para Índio, Índio carrega, caminha, tem opção pelo lado direito, se quiser por ali, tem o Felipe Claudino, ele prefere tocar mais atrás, recomeçar com ele, Vini Diniz para Índio mais uma vez, Índio mais atrás para Pacheco, Pacheco pensa o jogo, agora sim ele coloca ali para ele o camisa número 10, Cássio Gabriel, ele toca mais atrás para o William Machado abre na canhota para parar, vai ameaçar o cruzamento, agora sim cruzou fora da área por ali, foi tentar buscar jogo, Ronaldo na triangulação, a bola tá viva por ali, ainda próximo da área, é com ele, Vini Diniz, ele tocou curtinho por baixo, é para Felipe Claudino, fez o cruzamento mais uma vez por baixo, afasta Fernandinho, a bola sobra para o setor esquerdo da defensiva do Furacão, é com ele Mastriano, ele tenta o toque mais avançado, aí pegaram o jogador do Atlético por ali, o juizão marcou falta e é falta em favor do Furacão, Matheus Pedroso. É, o Índio ali de novo pela minha planilha que falha bastante aqui, mas foi o sexta falta do Índio de contra-ataque já e nenhum cartão amarelo. Muito obrigado a todos que nos acompanham pelo Brasil e no mundo aqui através do canal do Carrica. Falta 7 likes pra gente bater os 50. Ajuda a gente aí, viu? Ajuda a gente nessa nossa primeira meta. Muito obrigado a todos que acompanham e que participam aqui no chat. Pela maioria ali, o que que tá dando aí, hein, Peterson? 75% acreditando na classificação do Furacão. E vai ser um belo jogo. Atlético e Maringá tem tudo pra ser um dos grandes jogos do campeonato. E lá vem o Furacão, tentativa pelo lado esquerdo do Coelho, que recuperação do Pacheco, ele tocou ali de letra bonito pro William Machado. William Machado para Alemão, Alemão abriu do lado direito para ele, Felipe Claudino. Claudino vai avançando, vai carregando, fecham dois para cima dele. Ele faz o giro bonito para cima do marcador, mantém a posse em favor do Operário, toca mais atrás para Vini Diniz. Na triangulação, a bola sobrou mais uma vez com ele, Pacheco. Aí ele tentou recuperação do Atlético. Bola enfiada de Fernandinho para Elisapelli, Isapelli para Mastriani. Vai chegar Alemão para cima do Mastriani, fechou bem, protegeu o Mastriani, vai invadir a grande área. Aí o Alemão, se o Alemão quiser a camisa do Mastriani, tem que pedir no final do jogo, hein, Matheus Pedroso? É, o Alemão deu uma umbrada no Zappelli, Mastriani. Mastriani não caiu, perdeu o tempo de bola, Mastriani ia sair na frente do gol, aí ele falou, não, epa, dá tua camisa 9 aqui que eu te dou minha 21, mas o Mastriani não quer 21 não. É, durante o jogo isso daí é falta, e agora tem falta o Furacão a 1, 2, 3 passes da grande área, pelo lado esquerdo, é uma falta rente à linha de fundo, um homem apenas, o Felipe Claudino na barreira, para fechar o primeiro pau, é a oportunidade do Furacão ampliar o marcador na Liga Arena.
E aí sim temos mais festa rubro-negra na cidade de Curitiba. Autoriza o árbitro, o camisa 10 já pede na bola, eu tô com a garganta aquecida. Autorizou, ele mandou direto pro gol. Bota a coxa direita para jogo, o Felipe Augusto manda por linha de fundo, é escanteio para o Atlético. É mais um escanteio para o Furacão pelo setor esquerdo. Mais uma vez, sempre ele, o dono da bola parada do Atlético, Bruno Zappelli. Mais uma oportunidade na bola parada. Tá o Thiago Heleno perto do goleirão por ali. Autorizou, mandou na pequena área. Sobe de soco, Rafael Santos e afasta. A bola vai sobrando do lado esquerdo pra ele, Léo Godoy. Não pensou no jogo, rifou do jeito que ela veio, ele mandou. E a bola acaba se perdendo por linha de fundo. Tem informação, passa pra nós, Matheus. No lance ali, Alemão ganhou o cartão amarelo. Só pra gente anotar aí que tá amarelado. Alemão então amarelado. Bem feito, bem feito, bem feito, bem feito. Agora eu vou te falar uma coisa, Mil Grau. O Léo Godoy hoje, ele quer o troféu Romópolis aqui do canal do Carrica, hein? Ele não encaixou bem, ele tá tomando decisões bem ruins. Ele tá sendo tranquilamente um dos piores em campo. Agora, que partida absurda fazer ele Gonzalo Mastene. Busca o jogo, troca passes, vencendo muito mais que o centroavante. É isso aí, na opinião, ele... Paulo Roberto Mil Grau aqui pra você, torcedor. Pelo lado esquerdo já tentando chegar ali a equipe do Operário. Aliás, pelo lado direito do campo do ofensivo, a equipe do Operário. A bola acabou rebatendo por ali, saiu por linha lateral. É lateral em favor do Furacão. Já se apresentou por ali o Esquivel pra fazer a cobrança. Ele toma a distância, manda lá pra frente, mandou no cabeceio do Mastriani. Antecipa Pacheco e fica com ela. Aí o Christian tentou roubar a bola, acabou mandando e devolvendo a bola por linha lateral. Lateral pra equipe do Operário fazer a cobrança no setor direito do seu campo defensivo. Na fronteira com o campo de ataque, é ele, Pacheco na bola. Tem a aproximação por ali do Claudino. Claudino tocou pra Pacheco, mais uma vez tentou colocar, aí com a parte externa do pé, o Fernandinho afastou, sobrou com o Mastriani pelo lado esquerdo, Mastriani entregou mais atrás para Esquivel, Esquivel tem a pressão por ali, ele devolve e recomeça tudo de novo com o general Thiago Heleno pelo lado direito com ele, Kaique Rocha no break, devolve, entrega mais atrás, recomeça com o Léo Link, chega a pressão para cima dele, ele devolve mais uma vez, é para ele, Kaique Rocha, intermediária defensiva para Fernandinho. Aí o Cássio Gabriel deixou o pé e o juizão marcou falta, Matheus Pedroso. Vinícius Diniz rompeu mais um contra-ataque, nenhum cartão. É isso aí, mais um cartão por ali. E lá vem a equipe do Atlético. Nenhum cartão. Pelo lado esquerdo. É com ele, Esquivel. Pensa o jogo, ergue a cabeça. Se apresenta por ali o Christian. Ele prefere entregar para Zappelli. Agora sim para Christian. Christian costura para dentro. Adiantou a bola. Adiantou demais por ali. Conseguiu recuperar. Aí no bate-rebate bateu no Fernandinho. E sobrou com camisa número 38, Felipe Claudino. Claudino vai avançando. Aí o Léo Godoy acertou a primeira na partida, Mil Grau. Que velocidade do Léo Godoy. Eu agora estou imaginando, nos meus sonhos mais eróticos, Léo Godoy com essa velocidade jogando junto do Canóbio. Deus me livre ser um defensor. É isso aí, Mil Grau aqui também na opinião. E o Léo Godoy acertando a primeira dele no jogo. É com ele, William Machado, pelo lado esquerdo do campo defensivo, recua, recomeça com o Rafael Santos, ele triangula ali bonito pra frente do Alemão e agora tem pressão, Rafael Santos conseguiu encontrar o passe pro Indy, já abriu do lado direito, é pra ele, Pacheco chega a pressão do Christian por ali, ele entrega mais avançado, quem se apresentou por ali foi o Felipe Claudino, já toca, recomeça mais atrás, mais uma vez com ele, Alemão na passagem do Indy, o Indy ficou com ela, vai abrir a bola, Ronaldo pra correr, protege Kaique Rocha, sai da meta Léo Link, pratica firme, segura a defesa e já sai tocando curtinho por ali com ele, Thiago Heleno, general, já tocou pra Eric, pra Fernandinho na meia cancha, Fernandinho, círculo central pra Zappelli, abriu bonito pelo setor direito, é pra ele, Julimar, se quiser tem o corredor, se quiser correr por ali, avança, ele preferiu devolver na intermediária pra Zappelli, mais atrás pra Léo Godoy, rapidinho pra Fernandinho pra Eric, recomeça, tudo de novo no setor defensivo com Kaique Rocha já abre no setor esquerdo pra Thiago Heleno ergueu a cabeça, abriu na canhota, é pra ele, Esquivel, na aproximação ali do Felipe Augusto, ele devolveu a bola pro general, aí o general abre do lado direito, quem se apresenta por ali é o Fernandinho vai carregando, avançando, e saiu errado o Fernandinho, entregou pra Vini Diniz, ele tenta puxar o contragolpe, recupera por ali o Furacão, recupera Eric, e livra do Fernandinho nessa, quem tá pela canhota por aqui é o Zappelli, mais uma vez, ele vai carregando, toca curtinho pra
para Eric, tocou, já recebeu de novo. Esquivel por ali, já toca, abre do lado direito para Kaique Rocha. Kaique Rocha vai avançando. Do lado dele tem o Léo Godoy. Léo Godoy se apresentou e recebeu. Agora devolve mais atrás, mais uma vez. E o Léo Godoy mais uma vez tocando para trás, rapaz. É inimigo do ataque o Léo Godoy, hein, Paulo? Eu acho que ainda não tem total confiança de tentar algumas jogadas que ele fazia no seu antigo time, mas já deu uma melhorada nesse segundo tempo. É isso aí, lá vem o Furacão. E é com ele o general Thiago Heleno, entregou para Bruno Zapelli. Zapelli carregou e enfiou bonito lado esquerdo na correria do Christian. Aí a bola, aliás, quem estava nela no Esquivel. A bola vai forte demais, se perde por linha de fundo. E apenas tiro de meta em favor do Fantasma. Agora o Rafael Guanais vai fazer as primeiras alterações aí. Fica de olho, hein, Matheus Pedroso. Vai trocar, vai sair o Felipe Claudino para a entrada do Maxwell. Vai trocar, trocou um 6 por meia dúzia, mesma posição. E também está saindo Cássio Gabriel pela entrada do Guilherme Pira. É, o Pira ele joga pelas pontas também, mas ele vai jogar, não, ele já foi para a ponta e colocou o Augusto, Felipe Augusto e o Ronaldo centralizado. É isso aí, agora o Rafael Guanais vai com tudo para cima do Furacão. Não tem outra opção a equipe do Operário se não tentar. Perde por um, perde por três, aqui na Liga Arena é a mesma coisa. E lá vem o Operário para tentar construir, é com ele, Índio já invadiu o campo ofensivo, abriu na canhota para parar, tem opção do cruzamento, ele prefere costurar para dentro. Quem se apresentou próximo dele por ali é o camisa número 28, Pacheco abriu bonito para Ronaldo dentro da área, antes dele chega Esquivel por ali de cabeça e corta, e já acionou o Christian botou a bola no chão. Agora eu vou te falar uma coisa, Mil Grau. O Christian tinha a opção de puxar o contra-ataque. Ele preferiu fazer o break, receber a carga e receber a falta. É aquela coisa, tomadas de decisão erradas acabam matando um pouco o jogo. Por isso eu não gosto muito desse meio de campo com três volantes. Eu acho que o Atlético precisa colocar mais um jogador de velocidade. E eu não consigo enxergar um Atlético 100% vertical dando o seu melhor com o Christian e Eric juntos do Fernandinho. Não encaixa. A gente precisa de um deles e mais um jogador de velocidade. Os dois não dá. É isso aí, torcedor. Paulo Milgrau aqui já acionando e mandando recado. É o Furacão que tem dificuldade na segunda etapa, mas claro, joga com o regulamento embaixo do braço. Vai vencendo por 1 a 0. Vai conseguindo 3 a 1 no agregado. Uma belíssima... Agora, Milgrau, vou te falar, se o Pablo não faz aquele gol lá no Germano Krieger, a história ia ser outra, hein? É, daí a gente ia ver um jogo muito mais complicado e nervoso aqui. E o que me impressiona é que o Operário não tá tentando agredir mais. Eu vejo o Operário muito mais controlado, sendo que precisa fazer 2 gols ainda na partida. É isso aí, torcedor. O Operário também parece que já se conformou. Mas lá vem o Fantasma pelo lado esquerdo, acionado no seu primeiro toque na bola. O Maxwell, ele tentou o toque mais avançado. Por ali quem ficou com ela foi o Ronaldo. Ele já para no breque, costura por dentro, toca mais atrás. É pra ele, Vini Diniz. Diniz abriu pelo lado direito, acionado o futebol do camisa número 22, o Guilherme Pira. Pira vai avançando, vai carregando, pedalou pra cima do marcador, invadiu a grande área, entregou mais atrás pra Pacheco. Pacheco levantou no segundo pau. Quem sobe por ali? Léo Godoy afasta, manda por linha de fundo. E é escanteio em favor do Fantasma. Matheus Pedroso. Isso aí, bonita trama. Bonita jogada no ataque. É, parado, tá na bola. Escanteio, todo mundo no ataque. É escanteio, parar na bola. É a oportunidade de igualar o marcador aqui na Liga Arena. Nos pés do meia dúzia, parar. O juiz mais uma vez conversa com a turma do empurra-empurra. Autorizou o árbitro. Lá vem o Fantasma. Mandou no meio da bagunça. Afasta de cabeça Fernandinho. A bola vai sobrar ainda pelo setor direito do campo ofensivo. Em favor do Operário. É com ele Pacheco. Pacheco já inverteu na canhota. É pra ele. Era pro Pará. Aí com a força do Pacheco ele mandou a bola lá em Pará mesmo, hein, Matheus? Absurdo. Na verdade, tem um torcedor do Atlético Paranaense ali com uma camisa branca. Eu acho que ele olhou pra ele, viu? Pelo amor de Deus, ele é muito burro! É, Pacheco do céu.
Vai, vou te falar, tanto patrocinador aí na camisa do Operário, será que não tem nenhuma ótica não, Matheus Pedroso? Não tem. Seu Pacheco tá precisando de uma ótica, ele tá precisando calibrar a vista, viu? Mas se for pegar mais um patrocínio também, vai por aonde? É, daí não dá, daí vai ter que tatuar na testa do jogador. E lá vem a equipe do Operário, bobeada da defensiva do Furacão, sobrou pra Ronaldo! Ah, seu Ronaldo, bota de novo a vinheta aí! Pelo amor de Deus, ele é muito burro! Pelo amor de Deus! Você é muito... Eu não vou falar essa palavra não pra você, Ronaldo, mas nessa daí não pensou direito. E lá vem o Fantasma mais uma vez, é com ele, Vini Diniz. Sobrou espaço pra chutar! Ninguém avisou que ele, o Mano Christian, tava chegando! Roubada de bola, recuperação do Operário pelo setor direito. Aí chega muito bem o Eric por ali, acaba com a bagunça. Ele tenta a enfiada de bola, buscava o futebol do Mastriani. Corta mais uma vez ele, o William Machado. William Machado, bom defensor, viu? Tem que ficar de olho, o rapaz joga muito. E lá vem a equipe do Operário pelo lado esquerdo, é com ele, Maxwell. Costurou pra dentro, teve a passagem do Pará, ele preferiu seguir na jogada individual. Toca curtinho pra Vini Diniz. Agora sim vai ter o oportunidade do chute. Preferiu tocar de lado, é pra ele, Guilherme Pira. Invadiu a grande área, passou do primeiro, passou do segundo, tentou chutar, caído pro chão. Léo Link pegou bonito, o juiz deu sequência, agora o Léo Link vai matando aquele tempo, carrega a bola até o limite da grande área e segura firme. Vamos nos aproximando aí do comecinho aí dessa primeiro terço da segunda etapa, 18 minutos, quase 19 mil grau. O que dá pra falar do segundo tempo aqui na Liga Arena, que o Atlético joga com o regulamento embaixo do braço? Eu vou ser simples, curto e direto, uma bosta. Quer completar, não? Não tenho o que falar, tá ruim. É um segundo tempo onde o Operário precisa fazer dois gols. Não vai pra cima, não agride, não consegue trabalhar as jogadas. O Atlético, que vê espaços, não agride, tá na hora de mudar alguma coisa no jogo. Dá um chacoalhão. Torcida também, vamos levantar e vamos cantar, porra. É isso aí, na opinião, ele mil grau pra você, torcedor. Pede o incentivo que vem das arquibancadas. Troca passo, o Operário também com muita dificuldade de tentar construir o ataque. Na bobeada vai tentando esquivar, ficar com ela. Aí chega por ali o alemão, recupera, mas juizão na jogada anterior pegou falta. E é falta em favor do Furacão, Matheus Pedroso. Desculpa, Romão. É isso aí, agora preparando duas alterações, mais duas alterações ali o Guanais, hein? Isso, tá vindo pro campo Neto Paraíba e Eric Bessa. É isso aí, torcedor, daqui a pouco Paraíba e Eric Bessa vão pintar no Fantasma. Guanais, tô achando que com esse futebol o Guanais tá pensando que dá pro Operário, hein, Mil Grau? E se ele tá pensando, ele já tem que começar a organizar a volta pra casa, porque o Operário não marca nenhum jogando essa bolinha. É isso aí, agora tem jogador do Operário caído aí, confirma pra nós quem tá no chão. Vini Diniz tá no chão, sentindo bastante, e acho que é uma das substituições, é ele que vai vir o Neto Paraíba no lugar dele. É, o Vini Diniz que jogou uma bola legal aí nesse, até onde conseguiu ficar em campo, ele que entrou no segundo tempo também, lá no Germano Krieger, não começou como titular, mas entrou durante a partida. Romão. Agora tá sentindo aí, se tiver a informação você traz pra nós e atualiza o público, Vini... a grande audiência do canal do Carrica, Vini Diniz, Matheus Pedroso. Vini Diniz, que ele é volante, segundo volante, e ele é o artilheiro do Operário no ano. Ele é artilheiro do Operário no ano no Campeonato Paranaense com 3 gols, e ele foi o jogador que fez o gol de acesso pra Série B, do Operário. É isso aí, com a informação ali, o nosso querido Matheus Pedroso. Agora teve a alteração, confirma para nós, é isso mesmo. O Vini Diniz saiu, hein? Sai Vini Diniz e entra Neto Paraíba. Tá colocando o time um pouquinho mais para frente. É, o Vini Diniz, ele é um segundo volante que sai pouco, e o Neto Paraíba já é um volante que sai bastante, já é um armador, né? Na outra substituição, entrou 17, saiu 28. E saiu o Pacheco e entrou o Eric Bessa. Eric Bessa é um ponta, é um jogador muito rápido, ele está sendo improvisado para a lateral. A equipe do Operário vai se mandar para cima do Furacão nesta segunda etapa. Não resta outra alternativa para o Fantasma que não buscar aí a virada para minimamente levar a partida aos pênaltis. Aí vou te falar, levando para o pênalti pelo horário... Vai acabar amanhando aquele nosso rolê, hein, Mil Grau? Opa! É isso aí! E lá vem a equipe do Operário! A bola sobrou com o Ronaldo, de longe vai mandar pro gol! De longe pra longe, Mil Grau! Enfim, é de madrugada que o rolê é melhor!
É isso aí. Bom, tem uma galera comentando com a gente. Comenta aí, tem muito comentário aí. Mais de 6 mil pessoas já passaram. Ah, a gente tá liderando com folga a audiência aqui no Paraná, viu, Peterson? É isso aí, galera. Agradecer aí os comentários, pessoal. Rodrigo Lampreste, Léo das Novinhas. Léo das Novinhas é um bom nome pra botar no YouTube, hein? Galera aí acompanhando, Márcio José Pedroso. Anitta, do Eu Amo Rádio Web. Um abração, Anitta. É isso aí, meu. Muito obrigado a todos que nos acompanham aqui no canal do Carrico. Deixa aí de onde que você está acompanhando a gente. É aqui do Paraná, é de Curitiba, é dos Campos Gerais, é de fora, Brasil afora. Comenta aí com a gente que a gente vai mandar, vai mudar aquele abraço para a sua cidade. E agora o Furacão vai preparar também um caminhão de substituição. Confirma para nós aí. Sai, Matheus. Camisa 10, Zapelli, entra, número... Me ajuda aí, Mil Grau, que eu não tô conseguindo ver. Vai sair Gonzalo Mastriani pra entrada do... Pablo? É. Pablo. Isso. Mastriani pelo Pablo. O 29... É, o Léo Godoy pelo Matson e o Alex Santana no lugar Zapelli. Zapelli, exatamente isso. Então vamos lá para confirmar para você, torcedor, trocando 6 por meia dúzia, a não ser no caso do Zapelli, porque daí o Alex Santana é mais volante. Então vamos lá, confirmando as alterações lá no setor ofensivo, sai o camisa número 9, o uruguaio Gonzalo Mastriani, para a entrada do número 92, Pablo, que na última partida, com aquele gol lá no Germano Krieger, ele entrou no top 10 artilheiros do Atlético Paranaense. Entra Alex Santana com 80 para a saída do camisa número 10, Zapelli, e no setor direito sai Léo Godoy para a entrada do Madison. E você vinha cantando essa pedra, hein, Mil Grau? É, já é meio previsto que aconteceria, mas eu não substituí o Mastriani. Eu retirei o Julimar para daí colocar o Pablo. A menos que o Mastriani esteja muito cansado, eu não entendi a alteração. Será que essa substituição pode ser já querendo poupar para o jogo lá em Maringá? Segura aí, porque lá vem a equipe do Operário. É com ele, Guilherme Pira. Na meia-lua, ele tentou de primeira. Tentou na segunda, não deu, ele toca. Mais atrás, para ele que acabou de entrar com a 17, o... Eric Bessa. É a bola que tá com ele. Bessa toca de lado. É para ele, Guilherme Pira. Pira já tocou na ofensiva, por ali na proteção. Teve jogador do Operário que ficou no chão, o juizão mandou seguir. Bate e rebate por ali na confusão. Vai chegando o Bessi. Bessi é veloz mesmo, hein? Ele toca mais atrás, recomeçando com o Rafael Santos. Pisa na bola, toca na intermediária. É pra ele, Índio. Índio vai carregando. Não tem ninguém na pressão por ali. O Atlético vai deixando. O tempo vai passando aqui na Liga Arena. E o Atlético está cada vez mais próximo de avançar a final. De buscar a primeira taça do ano do seu centenário. Eric Bessa pelo lado esquerdo. Ele vai circulando a bola sobre os pés, naquele estilo futsal. Ele toca de lado para Guilherme Pira. Pira para Alemão, mais atrás, Alemão recomeçando, tocando na intermediária para ele, William Machado. Se der espaço, daí ele arrisca, ele vai tentar um chute, carimbo, Fernandinho. A bola sobra no lado esquerdo da defensiva da equipe do Operário. É com ele, camisa número meia dúzia, Pará vai tocar avançado, buscava o futebol do Maxwell, aí mandou forte demais, a bola foi por linha de fundo. É isso, cada minuto a menos é um passo a mais do Furacão rumo a Maringá no próximo sábado, Mil Grau. Exatamente, o time vai só contando os minutos. Vamos ver se agora com essas mudanças o Atlético agride um pouco mais. Porém, estamos encaminhando aqui a final do Campeonato Paranaense entre os dois melhores times do estado, Maringá e Atlético. É isso aí, torcedor. Tudo se encaminha para uma final entre o rubro-negro da capital e o tricolor do norte. E agora tem uma confusão aqui, o árbitro vai se dirigir aqui à parte dos jogadores do Operário que estão no aquecimento. Em... O que aconteceu foi o seguinte, o Hipólito estava no banco, aí o Guanais pediu para ele trazer uma informação para o Rafael Santos. Ele veio, fingiu que ia pegar uma aguinha ali, passou a informação pro Rafael Santos. E nisso, não foi nem a quarta árbitra que viu, deve ter sido alguma coisa do VAR. A árbitra informou o juiz depois, o árbitro Paulo Roberto veio e deu amarelo para o Lucas Hipólito. Exato, o problema foi que ele entrou em campo e o jogador substituto não pode entrar em campo enquanto o jogo está acontecendo, independente da bola tá parada ou tá rolando. Hipótese alguma. É isso aí, torcedor, então tá falado, tá dado o recado aqui no canal do Carrique. Lá vem o Operário mais uma vez pelo lado esquerdo, é com ele, Guilherme Pira, abriu pra Maxwell mais uma vez, costura pra dentro, vai mudar. Sem opção, ele toca pra Índio vai avançando, daqui a pouco vai ter a última alteração, Rafael Guanais.
tá pintando aí. Quem que é o 27 aí, Matheus? Felipe Tontini. Até uma observação, Romão. Felipe Tontini não jogou nenhuma partida nos últimos 8 meses. A última partida dele foi diante ao Cascavel, no último jogo do Paranaense, quando o Operário foi eliminado nos pênaltis, ano passado. Felipe Tontini rompeu o ligamento cruzado e está voltando hoje. Ele não jogou nenhuma partida esse ano. Muito estranha essa alteração. É isso aí. O Guaná está lá, está treinando a equipe todo dia, ele sabe o que faz, ou pelo menos imagina o que faça. Lá vem a equipe do Operário, a bola sobe do lado Pegou esquerdo. Feio. Agora pegaram o Matson, abriu a caixa de ferramenta, acabou pegando o Pará e vai sair o amarelinho ali. O Matson já mostrando o cartão de visita em Mil Grau. É, o Matson tem esse problema, o nosso queridíssimo Cudenito. Ele precisa ser um pouco mais controlado, não precisa erguer tanto o pé. Calma, querido. Codenito. Calma que tem jogo. Agora sim vai pra substituição ali. Antes da cobrança. O Guaná está desesperado pra substituição acontecer antes da cobrança. Ei, Matheus. Pois é, ele tá. E... Só que o time não tá se encontrando quem que vai sair. E o time tá pedindo. Espera, espera. Estão pedindo pra esperar. E ele falou, não, eu quero agora. Olha lá, tá uma confusão. Agora confirma pra nós quem entra e quem sai, Matheus Pedroso. Então... O Ronaldo tá falando pra não sair. Cinco índio. O Ronaldo pediu. Espera um pouco pra substituir. Tá dando maior confusão ali. É, o Guanais queria. O Ronaldo pediu. O Ronaldo falou que não. E agora o Rafael... Até o Rafael... Esse operário não sabe o que faz. E lá vem a equipe do Fantasma. É com ele. Pará, cruzamento feito no primeiro pau. Já entendi o porquê. Pará tá puxando a perna. Então ele vai trocar por um volante, que é o Felipe Tontini, é um volante mesmo. E o Pará tá sentindo, então eles estão pedindo para esperar um pouco, porque o jogador do Operário tá sentindo. É isso aí, pode ser por isso também, até porque se realizar essa alteração, o Rafael Guanais não vai poder mais mexer na equipe. E agora parece que vai trocar ali a substituição, hein? Vai entrar o 7. Luigi. É, eu já tinha arriscado aqui o índio, já tinha colocado o 27. Ô Guanais, me ajuda, Guanais. Prejudica eu assim, não. Fiz vou nada fazer um você. Aviãozinho, vou te mandar aí um aviãozinho. É isso aí, lá vem o Furacão Fernandinho no círculo central. Na parte ofensiva ele tocou pra Esquivel, Esquivel devolveu pra Fernandinho. Lá vem o Furacão Fernandinho, visão de jogo. Enfiou muito bem do lado direito pra Julimar. Julimar tocou, mais atrás. Christian. Lá vem o Coelho. O Christian mandou essa bola lá na parte alta da Liga Arena. E perdeu a oportunidade de segundo gol e matar a partida, hein, Matheus? É isso aí, era só empurrar. Empurrar com calma, ser bem tranquilo, empurrar bem gostoso. Ele não empurrou. Lá ele. É isso aí, agora a substituição ali. Guilherme Pira, que entrou no segundo tempo, saiu chorando, abraçado pelos jogadores. Substituição no Atlético também. Quem saiu no... quem entrou no Operário? Entrou Luigi, número 7. É isso aí, Luigi então no lugar do Pira que acabou de entrar. E a, vai substituir também o Furacão. Vai sair o Julimar para a entrada do Coelho, Mil Grau. Mil Grau. Coelho vem aí. É isso aí. Boa alteração, Mil Grau. Olha, o Julimar vinha muito mal em campo. Mas o Coelho é um jogador extremamente contestado aí pela torcida atleticana, não vem tendo seu melhor rendimento como atacante, mais de um ano sem fazer gol. Vamos torcer para que faça uma boa partida e recupere sua confiança. Mas é um jogador bem contestável. É isso aí, Coelho com a número 28. A última partida boa do Coelho, sabe quando que eu vi, Mil Grau? Vamos ver se você concorda comigo. Contra o Independente São Joséense. Lá no ano passado, quando ele dá aquela fatia, aquela costurada por dentro e mete um golaço. Fato, eu acho que é até o último gol dele. É isso aí, lá vem ele. Tomás Coelho pra calar todo mundo aqui. E entregou pra Pablo, pra Alex Santana, pra Tomás Coelho pro gol. Inimigo das redes, Tomás Coelho. Aí no bate-rebate a bola foi por linha de fundo. O juizão marcou escanteio. E o Rafael Santos foi parecendo um pitbull pra cima do Paulo Roberto Alves Júnior, hein, Matheus Pedroso? Eu tô até tenso aqui. Ele veio pra dar amarelo pro William Machado, que reclamou da decisão. Rafael Santos veio, só não chamou ele de bonito. Já ganhou amarelo de cara. Agora tem que ver se ele vai dar novamente o amarelo para o William Machado. Olha lá. Ele vai conversar com o Rafael.
Ó, ó, o Rafael não quer nem papo com ele. Vai, segue o jogo. Ele tá segurando o amarelo. Não. Ele já deu o amarelo. Ele já deu o amarelo pro Rafael. Agora ele foi. Porque o Paulo Roberto Alves Júnior, ele gosta da resenha, meu grau. Ele gosta de conversar com a turma. É que a bola. Vai que... A bola saiu, passou por baixo da perna do Coelho, mas não pegou no Coelho. Aí eles. Aí, ó, o Rafael defendeu o cartão do William Machado, viu? É isso aí, o cruzamento já foi feito. É com ele, Tomás Coelho. Na verdade, a cobrança foi feita. Agora sim, cruzou pra Thiago Heleno, botou de novo dentro da área. Sobe alemão, quase coloca contra, manda por linha de fundo. E é mais um escanteio pro Furacão pelo setor direito. Sobe o som porque a torcida do Furacão na Liga Arena tá fazendo escuta aí, a festa. Escuta aí. Faz a festa o torcedor na Liga Arena. Tomás Coelho na bola, autorizou, mandou no meio da bagunça de cabeça pro gol. Aí não valia mais nada. Vai mandar repetir a cobrança. Tem jogador do Operário caído ali próximo à pequena área, Matheus. Neto Paraíba falou que foi atingido antes da cobrança. E antes da cobrança, o Paulo Roberto, ele já tinha parado o lance. É isso aí. Agora o Paulo Roberto mais uma vez vai para a resenha. Chama o Neto Paraíba, chama também o Thiago Heleno para conversar de perto. E vai autorizar a cobrança. Agora sim, Tomás Coelho na bola. Autorizado, mandou na pequena área, no meio da bagunça. Afasta a defensiva do Operário. A bola sobra aqui do lado esquerdo com o Esquivel. Ele toca mais atrás, recomeçando com o Fernandinho. Na pressão da equipe do Operário, Fernandinho toca para Léo Link. Léo Link rifa a bola, manda lá para o setor de ataque do jeito que ela se apresentou e mandou. E ficou naquele gol a gol. Sai da meta o Rafael Santos, segura firme, segura o goleiro do Operário. E ele já sai do jogando, que é futebol, tocou para Neto Paraíba, ele tentou a finta, Alex Santana já deixa a primeira machadada por ali, marcou falta, o Neto Paraíba ficou na bronca, hein, Matheus? É, ele tava pedindo amarelo, né? Só que se for pelo critério mesmo, ó lá, ele tava com vontade de dar cartão pro William Machado, o William Machado não chutou a bola, só que ele reclamou, e ele deu o cartão amarelo pro William Machado, então o que ele não deu aqui, ele deu agora ali no meio campo. Então, voltando ao assunto do lance, o Neto Paraíba sofreu a falta e ele não deu cartão amarelo por desistir do contra-ataque. Só que e agora eu vou te falar que agora aconteceu uma coisa bem bizarra aqui, porque ele deu o amarelo pro William Machado, só que ele não deu naquele primeiro lance. E o Christian foi que nem um pitbull falar ali com o árbitro, porque ele achou que era o segundo amarelo pro William Machado. É brincadeira, presta atenção, Christian. Foi pro goleiro. E agora lá vem o Furacão pelo lado esquerdo. É com ele. Tem por ali o Cristianão. Na verdade, quem tava com ela era o Tomás Coelho. Ele tentou. A bola foi recuada, ficou mais atrás. É para ele. Esquivel para Thiago Heleno. Thiago Heleno vai avançando, vai carregando. Ele entrega mais atrás para Léo Link. Léo Link avançou, rifou a bola do lado esquerdo. Buscava aqui o futebol do Alex Santana. Dominou o bonito de peito, botou a bola no chão. Chegou o Fernandinho. E aí não valia mais nada, tava impedido. Mil grau, vamos lá. 35 de jogo. Nesse momento com o futebol que o Operário apresenta, muito difícil que vire. Então o Furacão já vai comprando as passagens aí, porque viaja até Maringá no próximo sábado para a primeira partida de decisão. Até o momento sim, mas a gente começou a ver o jogo ficar mais movimentado. 1-0 é sempre um placar complicado. Então vamos controlar e vamos tentar fazer o segundo. E lá vem o Furacão. É com ele, Tomás Coelho. Costurou pra dentro, invadiu a grande área. Agora saiu no breque, tocou mais atrás pra Pablo. Pablo na grande área de canhota, fez o cruzamento por baixo. Parou na perna esquerda do alemão, que mandou por linha de fundo. É escanteio pro Atlético fazer a cobrança. É mais uma oportunidade do Furacão pra ampliar o placar. Se fazer o segundo é para garantir, é para carimbar de vez a classificação e a passagem lá para Maringá. Vai até o WD em busca do primeiro título no ano do seu centenário. Tomás Coelho na bola, se apresentou aqui para receber o passe curto também, o Esquivel. Autoriza o árbitro, Tomás Coelho mandou direto pro gol por ali no primeiro pau. Afasta mais uma vez alemão de cabeça, bota por linha de fundo. É mais um escanteio em favor do Atlético. É mais um escanteio pelo lado direito. Agora Tomás Coelho tocou curtinho para Esquivel. Esquivel mais atrás para Christian. Christian devolveu para Coelho. Coelho pensa o jogo, devolve a bola para Christian. Christian agora sim vai levantar o segundo pau de cabeça. A bola sobrou com o Thiago Heleno de bike pro gol. Alemão tira de cabeça na linha, porque o Santos, o Rafael Santos já estava vendido na jogada, Mil Grau. Ia ser um gol histórico. General, maior zagueiro da história do Atlético, fazendo um gol de bike no jogo do centenário. Puta que pariu. E lá vem o Furacão. Tem mais um escanteio, é com ele. Tomás Coelho mandou no meio da bagunça. Sai da meta, Rafael Santos, se segura firme.
Agora o Thiago Heleno tentou dar um tapa. Nada, nada. Amarelo por simulação. Amarelo por simulação. Tô com mil grau. Por simulação. Tô com mil grau nessa. É regra, é regra. Simulou, juiz viu. Amarelo, segundo, vermelho. É, rapaz, agora o Mil Grau tá pedindo mais um amarelo ali por simulação. E de fato, se for, merece o amarelo. Agora o VAR vai entrar. Agora vão dar trabalho lá pro VAR, hein, Matheus Pedroso? É, vão incomodar o VAR. Tão incomodando o árbitro. Eu acho que não vai dar nada. Ele vai peidar na tanga agora e não vai dar nada. Apenas vai falar pro Rafael, eu vi que não encostou. Pegou no teu ombro, pegue a bola, recomece a sua partida, rapaz. Você tá perdendo. Você precisa de 3 gols para classificar, 2 gols para ir pros pênaltis. Estamos aos 38 minutos. Joga a bola, Rafael. Público e renda. É isso aí, se tiver informação já passa para nós, viu, Matheus? Público, 35.298 pessoas. Renda, 1.298.000. Tá bom, hein, Mil Grau? Dá para fazer um churrasquinho aí no final do jogo, hein? Dá para fazer com excelência. Que público maravilhoso aqui na Arena da Baixada. Estamos vendo uma festa linda agora, os torcedores ligando suas luzes para poder acompanhar a classificação do Furacão a mais uma final. Seria gostoso se fosse o Atletiba? Seria. Mas fazer o quê? Não temos rival? O antigo é incompetente. É isso aí, a opinião de Paulo Mil Grau. E lá vem o Furacão pelo lado esquerdo, tentativa de acionar o futebol ali. Era do camisa número 80, o Alex Santana. Aí chegou o Pablo, tentou dar um lençol para cima do marcador. Recuperação do Operário. Agora sim, Fernandinho recupera mais uma vez em favor do Furacão. Tem Tomás Coelho correndo pelo lado esquerdo, estava impedido. Ele preferiu fazer o break, inverteu do lado direito para Matson. Matson tem a passagem do Christian e inverteu para Christian. Christian chegou, linha de fundo, levantou na grande área. Alex Santana de cabeça para o gol. Teve desvio no meio do caminho. O Bandeira olhou pro árbitro, o árbitro olhou pro Bandeira. Ninguém queria se comprometer nessa, hein, Mil Grau? É, mas o Christian tava impedido. Infelizmente não tinha nenhum jogador do Operário que dava condição. Se tivesse, vai, rolasse gol, ia dar merda. É isso aí, torcedor, tem escanteio. A equipe do Atlético pelo lado direito é com ele, Tomás Coelho, mais uma vez. Vai autorizar o árbitro. Autorizou, Coelho mandou no meio da bagunça. Era pro Pablo por ali, afasta a defensiva da equipe do Operário e sobe o Fantasma. Lá vem para tentar puxar o contra-ataque. Já entregou Felipe Augusto pelo lado esquerdo. É para ele, Luigi. Farou, fez o break, tocou para Maxwell costurou para dentro mais uma vez. Agora sim, encaixou o passe. Vai tentar o chute de fora pro gol. Neto Paraíba foi ousado e mandou para fora, Matheus Pedroso. É, o contra-ataque do Operário. Fora da área ele tentou, cara, fez uma curva a bola, ela entrou e saiu, mas foi pra longe do goleiro Léo Link. É isso aí, finalzinho de jogo, 40, quase 41 minutos da segunda etapa, etapa complementar na Liga Arena. O Furacão vai carimbando o seu passaporte para a final do Campeonato Paranaense de 2024. Agora vamos ter ali simbolicamente a entrada do meia dúzia, Fernando. Já você confirma para nós quem sai daí, Matheus Pedroso. Fica de olho na placa. Tem lateral pelo lado direito, o Furacão para fazer a cobrança. Agora o Matson vai no passo tartaruga para tentar, para repor a bola em jogo. Vai numa velocidade que eu vou te falar, viu? Tá querendo muito o jogo, seu Matson. E agora sim vai para substituição, vai subir a linha. Esquivel, sai Esquivel, entra Fernando. É isso aí, entrada do Fernando no lugar do Esquivel. Fernando já vai entrando em campo, é uma entrada simbólica, hein, Mil Grau? Exato, para recuperar o jogador, ele que ficou basicamente 9, 10 meses afastado após uma grave lesão no joelho, volta a campo. Ficamos muito felizes porque vai ajudar muito. É um baita lateral. E tem escanteio a equipe do Operário na saída errada do Fernando. É com ele o camisa número 17, o Bessa. Eric Bessa na bola, ergueu os dois braços, vai mandar essa bola lá no meio da bagunça, no meio da confusão. O Paulo Roberto Alves Júnior já
conversa mais uma vez com a galera, autorizou o árbitro, bola cobrada, ela viaja toda a extensão da área, sobra com o Luiz aqui pelo setor esquerdo. Luiz pisa na bola, evita a saída, toca mais atrás pra parar, adiantou a bola, vai cruzar mais uma vez, vai levantar a invertida de bola na grande área, sobe o general Thiago Heleno e corta, e lá vem o Furacão com o Tomás Coelho pelo lado esquerdo, antecipa dessa vez por ali o William Machado e consegue efetuar o corte, efetivar o corte, o Maxwell também chega por ali pra dar cobertura, a bola sai por linha lateral, e é lateral em favor do Furacão fazer a cobrança, é pelo lado esquerdo do seu campo de ataque, vai dando tempo só o Furacão nessa, vai buscando, vai tentando. A equipe do Atlético está na final do Campeonato Paranaense de 2024, troféu Gil Rocha. O Atlético vai brigar pela primeira taça no ano do seu centenário. Agora na saída aqui, Alemão faz a triangulação, toca curto. A bola ficou com ele, o Neto Paraíba, ele toca mais adiantado para Índio. Índio já abre no setor direito, é para ele, Eric Bessa. Eric Bessa na aproximação do Coelho, ele toca mais atrás e recomeça com Rafael Santos. Rafael Santos já abriu na canhota, é para ele, William Machado vai carregando, vai andando. Os minutos finais, os instantes finais de partida aqui na Liga Arena e tá dando o Furacão. O Atlético vai passando e lá vem o Operário, bola enfiada na grande área, é para ele parar. Na grande área ele tentou. Estão pedindo pênalti. Muita reclamação de pênalti por parte dos jogadores do Operário. Mas o mais fato é que o Maxwell perdeu na corrida, Matheus Pedroso. É, eu tô bem longe do lance aqui. Eu vi o jogador caindo e reclamando do toque. E lá vem a equipe do Operário. Vai confirmado, só escanteio. Parar na bola pelo lado esquerdo. Autorizou o árbitro. Vai matando tempo ali o Pará, agora sim, vai para a cobrança, fechada, ela viaja, vai para o segundo pau, Alemão de cabeça, sem direção alguma, a bola passa por cima da meta do Léo Link, vai por linha de fundo e apenas tiro de meta. Agora também, Mil Grau, quero que você comente aqui com a gente, hein? Primeira etapa, aquela bagunça, segundo tempo, o Atlético controlando a partida e vai carimbando passaporte para mais uma final. O que dá para esperar dessa final, hein, Mil Grau? Olha, por mais que o Atlético no papel seja superior, tenha um investimento, mais jogadores, o Maringá vem surpreendendo. Sim. Foi passando na Copa do Brasil, ganhou do América. Então, assim, a gente tem que ter todo o cuidado do mundo. Todo. E lá vem o Furacão, a bola sobrou com ele, Pablo chutou cruzado pro gol. Pra fora! A bola passa pelo lado direito da meta do Rafael Santos. E por muito pouco, o Pablo não deixou dele, Matheus Pedroso. A bola lambeu a trave. Pablo olhou consciente. Tirou do Rafael, a bola lambeu a trave. Quase, quase, o Calvão faz mais um. É isso aí, quase, quase o Furacão. Agora tem falta no círculo central em favor do Operário. Falta já cobrada, curtinha com o Alemão. Alemão para o William Machado. Aí o William Machado ia carregando, o juizão mandou voltar. Não tá valendo mais nada. Pô, podia dar uma cópia dessa para nós, hein, Mil Grau? Que show de bola. Olha, parabéns, viu? Quero aproveitar aqui a oportunidade, parabenizar o Clube Atlético Paranaense pelo tratamento que ele tem com a gente aqui da imprensa, viu, Mil Grau? Você que acompanha mais a fundo o Atlético, mais do que todos nós aqui. E a gente que já figurou, já passou aí, já perambulou por outros estádios, a gente sabe que não é tudo isso daqui não, viu? São coisas pequenas, são pequenos gestos que o Atlético faz, que mostram todo o respeito com a imprensa, que aqui também está para exercer sua função. E lá vem o Operário! Possivelmente um dos últimos lances da partida. Eric Bessa tem falta. Rente a linha lateral pelo setor direito na diagonal da grande área. Autorizou o árbitro Bessa. Fez a cobrança no meio da bagunça. Bate e rebate do Alemão por ali. Pediu mão, o juizão não deu. Ô Alemão, um gol nessa altura do campeonato também ia mudar muito a pouca coisa. A bola sai por linha lateral pelo setor esquerdo. Romão, na defensiva, se tiver informação você traz pra nós, Matheus. Já era um presente aí, eu quero aqui também. É, a gente recebeu uma folha aqui, daqui a pouco eu te informo, daqui a pouco a gente lê aqui, mas é referente ao centenário do Atlético, a uma comemoração, show de drones que vai acontecer aqui, né? Tô certo ou não tô? Você que teve tempo e leu, Mil Grau? Exatamente, é uma informação, temos um show de drones aqui,
em cima do estacionamento da Arena da Baixada. Os torcedores que quiserem vão lá para a esplanada para poder assistir, e a imprensa vai ter um lugar especial para poder filmar tudo. É isso aí, torcedor. E lá vem a equipe do Atlético. Agora a falta é invertida, a falta em favor do Furacão pelo lado esquerdo, intermediário ofensiva. Já vai chegar por ali o Alex Santana para fazer a cobrança. Sem pressa nenhuma, já esgotado o tempo regulamentar. Ficamos só pelos acréscimos. Se tiver informação cinco da minutos. Você passa 5 minutos, vamos cinco até minutos. 50. O Grau tava falando, não quis atrapalhar. 47 minutos da segunda etapa, mais 3 para o final do jogo. Fez a cobrança Fernandinho, tocou mais atrás para Thiago Heleno. Thiago Heleno pelo lado direito para Kaique Rocha. Kaique Rocha vai buscar a ligação direta. Corta alemão de cabeça, a bola sobrou com o Alex Santana, dominou de peito de primeira. E a bola passa sobre a meta do Rafael Santos. E essa se entra num golaço, hein, Matheus? Ele bateu uma bola sem pulo. Ele pegou um rebote na frente da área, mas ele deu uma bola sem pulo, que se ela entra, meu amigo, é o gol do centenário. É isso aí, torcedor. Até agora, né? E lá vem a equipe do Operário. Pelo lado esquerdo com ele, Felipe Augusto. Aí errou o pulo. Aí pegou pegou mal pra você, hein, Felipe Augusto. Fez um golaço no primeiro jogo e agora fez esse papelão. E lá vem o Operário. É com ele. Pará, tentou o toque em vertical ali por baixo. No desvio da marcação, a bola vai sobrando tranquilamente nas mãos do goleiro Léo Link. Segura. Dá um tempo. Muita comemoração nas arquibancadas da Liga Arena. O Atlético avança. O Atlético está na final do Campeonato Paranaense de 2024. E no próximo sábado nós estaremos em Maringá para fazer toda a cobertura dessa primeira partida da finalíssima do Paranaense. Claro, sempre deixando você, torcedor, como se estivesse aqui no campo conosco. E lá vinha a equipe do Operário. Era com ele mais uma vez o camisa número 88, Neto Paraíba. Finalzinho de partida. Entramos no último giro do cronômetro. O juiz a qualquer momento vai apitar o final da partida. Cobrança feita, Fernandinho, lado esquerdo. É para ele, Tomás Coelho. Ele tenta evitar a saída e não deu. A bola corre mais do que ele. E é apenas tiro de meta em favor da equipe do Operário. O Eric Bessa acelera ali para a cobrança. Mas aí não tem muito tempo não, Bessa. Você tentou, viu? Joga muita bola. Corre muito, pelo menos. Mas não deu para o Operário. Fantasma vai ficando pelo caminho. Uma das equipes que não começou muito bem a competição, mas soube crescer durante a temporada, durante esse pequeno recorte da temporada de 2024. Finalzinho de partida, instantes finais na Liga Arena. Aproveitar também e agradecer a nossa grande audiência. Muito obrigado a todos que nos acompanharam nesses 90 minutos de muita emoção aqui na Liga Arena. O Furacão vai carimbando o passaporte, vai disputar a primeira taça no ano do seu centenário e, é claro, entra como favorito. Agora tem tiro de meta, o Furacão ali, Léo Link faz a cobrança, apita o árbitro e deu o Furacão. O Atlético vai disputar a primeira taça do ano do seu centenário. O Furacão confirma o favoritismo na Liga Arena e está na final da competição. Faz a festa, torcedor rubro-negro, porque você merece muito. Você é o que mais merece comemorar muito com o Atlético na primeira final, na primeira disputa de títulos na temporada de 2024. Paulão, é isso. Tô aqui, viu? Tem informação, traz pra nós aí, Matheus. Tô na beira do gramado. Então vamos lá. Só esperando os jogadores virem aqui, tá? Vamos lá então, Mil Grau. O Atlético vai disputar a sua primeira final no ano de 2024, no ano do seu centenário. O Atlético entra nessa final como franco favorito e tem tudo já pra deixar muito bem encaminhado esse título no próximo sábado lá no WD. O Atlético se classifica em um jogo não tão bom, mas tem que ir com humildade, tem que entender o adversário, tem que estudar, tem que dar o sangue da vida, porque o Maringá se mostrou uma equipe surpreendente. Então a gente não pode dar chance para azar. Temos que jogar bola e respeitar o adversário e jogar tudo o que é possível.
Então vamos aí para mais uma final de Campeonato Paranaense, com tudo e torcendo para mais um título e que seja o primeiro de 2024, desse ano tão especial para o torcedor atleticano. É isso aí, vamos ficar. Hoje vai ter coletiva, Peterson. É isso aí, então fica ligado com a gente que daqui a pouco toda a repercussão coletiva do treinador Cuca. Agora já dá pra sentar, hein, Paulão? Rapaz do céu, que jogo foi esse? Segunda partida da final deu Furacão. Se tiver informação aí, Matheus, traz pra nós, viu? É, a Federação Paranaense não permitiu que a gente fizesse entrevista aqui. Aqui na Liga Arena realmente não pode. Mas tô olhando, observando aqui, vou passar a informação pra vocês. Jogadores Atlético abaixado aqui agora, fazer uma música muito legal. Escuta aí. Sul do Brasil. Linda torcida do Atlético Paranaense. Arrepia. É isso aí, faz a festa o torcedor rubro-negro aqui na Liga Arena. O Atlético está na final do Campeonato Paranaense e já conheceu no último domingo seu adversário. Vai jogar contra a equipe do Maringá, primeira partida lá no WD. Mil Grau, merecida essa classificação. O Atlético, início de temporada muito consistente, e vai em busca da primeira taça no ano do centenário. Exatamente, o Atlético que trocou de treinador, passou por alguns momentos extra-campo complicados, mas dentro de campo sempre foi bem consistente, sempre foi bem organizado. E agora, graças a Deus, a gente vê o Atlético voltando a evoluir, sendo uma equipe consistente, sendo uma equipe que tem uma ideia de jogo, sem invenções, para que a gente possa ter um 2024 de excelência. Para a gente poder ter esse 2024 em altíssimo nível, a gente precisava dessas mudanças, a gente precisava de confiança. Eu acho que é isso que o Cuca está trazendo. Confiança de novo para essa equipe atleticana. Então estou muito ansioso para que a gente faça um baita ano. É isso aí, amigo, é isso aí, torcedor. Furacão vai disputar a primeira final. Na análise do Mil Grau aí, a temporada merecida. O Atlético merece muito. Bom, enquanto a gente vai se preparando para a coletiva de imprensa que você vai acompanhar na íntegra aqui no canal do Carrica, Peterson, vamos dar aquela pequena pausa, Peterson, e daqui a pouquinho a gente volta, pode ser? Fica com a imagem da galera aqui na Liga Arena se você quiser também, viu?
Melhor do jogo, Zapelli. Pior do jogo, Léo Godoy. É isso aí, torcedor, voltamos aqui para o pós-jogo do canal do Carrica. Nós teremos hoje uma imagem especial que você acompanha aí já aqui na imagem do canal do Carrica, porque em comemoração do centenário, para prestigiar o torcedor que está aqui, será feito um show aqui na Liga Arena, ali no lado de fora, e contará com a presença de 200 drones que serão comandados aí por inteligência artificial. Esses 200 drones formarão 13 imagens que contarão aí em alusão a momentos marcantes dos 100 anos do Atlético. Então, imagens belíssimas. O Matheus Pedroso já... Aí, agora sim, voltamos. Vamos lá então, Peterson, teu voto para melhor foi o Mastriani e o voto para pior em campo. Olha, para pior em campo eu concordo com o Mil Grau que colocou... Quer dizer, concordo não, né? Vou dizer que eu entendo o voto do Mil Grau e também poderia votar junto com o Mil Grau no goleiro do Operário. Principalmente pela cera no final do jogo, não fazia sentido nenhum ele ficar arranjando confusão e tal, e não teve uma boa participação. Mas eu acho que o Léo Godoy... na lateral, parece que destoou do time do Atlético, foi um jogador ineficiente, as melhores jogadas do Operário saíram nas costas dele e não teve uma boa atuação ofensiva. Acho que pior em campo aí fica para Léo Godoy. É isso aí, torcedor, então o Léo Godoy tem 2 votos e eu vou pro meu voto aqui também vou explicar. Para mim, hoje o Atlético inteiro teve uma partida um pouco morna, não teve nenhum jogador que a gente olhe e fale, esse destoou em campo, esse foi realmente um grande destaque. Mas pelo simbolismo do gol do centenário do Zapelli, pela apresentação em campo, meu voto vai nele. Então meu voto vai pro camisa número 10, o Zapelli. E pior em campo não tem como, né? A gente pode colocar, como foi observado aqui, o Rafael Santos, pela cera que fez, por todo aquele teatro no final da partida, mas por parte do Atlético, na bola rolando ali no jogo, o Léo Godoy não conseguiu se achar e foi um peso negativo, tanto que foi substituído pelo Mattson. Então, Zapelli com 2 votos sendo eleito aí o craque do jogo no canal do Carrica, e ele, Léo Godoy, sendo eleito aí o troféu Romópolis aqui do canal do Carrica. Vamos seguir então com imagens lá do lado externo. Tem a captação de áudio aí também, Peterson. Se tiver, já pede lá pro Matheus abrir o áudio, porque a gente quer ver, quer sentir lá como tá a emoção lá de fora.
Olha, é pro Matheus estar ouvindo aqui a nossa transmissão, então se ele estiver nos ouvindo aí, Matheus, já pode abrir o áudio aí e trocar uma ideia com a gente, se quiser. É isso aí, lá fora já tá o Matheus, vamos ver se ele troca essa ideia com a gente. O áudio tá aberto. Como que tá o clima aí fora, Matheus? Conta pra nós. Oi, tão ouvindo? Tamo ouvindo. Tá bem bacana aqui. É pra eu decidir o melhor pé em campo? Já votamos. É pra contar pra então gente como tá aí fora. Já, essa imagem do Mil Grau aí está ao vivo para todos os nossos espectadores. Conta aí pra gente como que tá o clima aí fora. Tá show de bola. A gente vê inúmeros torcedores atleticanos esperando pra esse show maravilhoso. Que será o último marco dessa comemoração aqui dos 100 anos do Atlético nessa semana. Vamos entrevistar. Vamos pegar um torcedor? Fala, vai. Claro que dá. Calma, galera, calma. Vocês já entrevistam um torcedor aí. Daqui a pouco vocês entrevistam aí o torcedor. Ô, Matheus. Atenção aí, meu amigo. Tamo ao vivo, rapaz. Tamo com teu áudio aí, meu amigo. Está prestes a começar. Vai ser para que lado esse show de drone? Vocês já sabem para que lado que vai ser? Então, o pessoal da produção está aqui, do staff do Atlético Paranaense. O Voz da Arena está aqui e vai ser em cima do estacionamento. Ó, vai começar, gente. Maravilha, então, Matheus, eu vou tirar uma imagenzinha que a gente tem aqui na nossa tela, no cantinho superior aqui da nossa câmera, aqui da cabine, e vai ficar só com vocês aí, vai tocando o barco por aí, Matheus. Beleza. E só aí, galera. Dia muito especial aqui na Arena, Atlético na final do Campeonato Paranaense. E esse show de drone vai começar, gente. A torcida aqui animada. Tá chegando a hora. O céu tá ajudando, o clima tá ajudando. Acabou de um grande show de drones aí com o drone. A história do Clube Atlético Paranaense, nosso coração, contando a história do centenário do Furacão. Esse show de drones é um oferecimento da Esportes da Sorte, do nosso patrocinador. Arena pulsando. Você que está assistindo, que ainda não curtiu, compartilhou, dá aquele like para nós, se inscreve no canal, ajuda o canal do Carrica a crescer cada vez mais. Fazemos um trabalho de coração, entregamos o melhor conteúdo possível para vocês. Galera chamando, mas é um avião, não é um drone. Acho
Achei um disco voador. Ah, não, é o Mil Grau. Retorno. Não, não tá sem retorno não, Matheus. É que nós estamos ouvindo vocês aí. Estamos ouvindo tudo que vocês falam. Cuidado com as palavras, principalmente. Vão seguindo aí. Vocês que estão no comando da jornada. Fica aí mais um pouco, pessoal. Daqui a pouquinho vai começar a festa do drone aqui na Arena da Baixada. 200 drones. Dias de furacão. Furacão juntamente com essa torcida. Enorme, esse grande coração pulsante. Juntos, nós conquistamos a Copa do Brasil em 2019, a Copa Sul-Americana de 2018 e 2021. Além vai em campo de 2019, além dos estaduais, é claro, o Brasileirão lá de 2001. Esse não apenas enriquece a história do clube, mas também evidencia a sua tradição, a sua capacidade de superação ao longo de todos esses anos. Nós continuamos escrevendo essa história juntos, o clube e a sua torcida aí, mais do que apaixonada. 100 anos que representam muito além de um clube, representam a grandeza de um time que ganhou o mundo. Então, viva o clube Atlético Paranaense, viva o Furacão!
eleito aqui, hein? Zapelli é quem foi eleito. Jurimar. Achei que vocês iam falar do goleiro do OPA que tava fazendo feio. Jurimar. Viu? É nesses momentos que eu falo que o Nóbio faz falta. Canobio é o Bento? Canobio. Canobio é o ídolo aí da garotada, velho. Ele traz a camisa do Canobio. Camisa do Canobio. Aí sim, hein? Camisa do uruguaio. É isso aí. Não é pique hoje, né? Não é pique hoje? Não, graças a Deus. Galera, vai embora de vez. E aí, lembrando pro pessoal que está nos assistindo que a coletiva de imprensa vai ser realizada só após noite bonita, o show de drones. Cadê a Lua? Tá lá a Lua? Ela que traiu a Joelma? Né, meu grau? Exatamente. Começa logo, drone. Não aguento mais no meu grau cantar do meu lado. Clama a estrela é o drone. É, acho que tá ligando o drone até ele aquecer. Tem que puxar o afogador. Opa, voltou nosso retorno. Estamos tendo uma palhinha do Mil Grau cantando conosco. Estamos acompanhando, estamos todos acompanhando Mil Grau cantando Highway to Hell. É. Exclusivo, assim, nunca teve exclusivo. A voz pra ele. Pergunta, ô Matheus, pergunta pro Mil Grau da entrevista exclusiva com o Mário. Mil Grau, a entrevista exclusiva com o Mário. Pode mostrar. Pode mostrar. Mas ele gravou? Mil Grau que vai ter que mostrar depois essa entrevista exclusiva. É você que tem que mostrar, Mil Grau. Não, pode pegar ali e mostrar, tá tranquilo. Ele falou que agora o Mário está cuidando do drone lá. Outro dia ele vai apresentar a entrevista. Eu vou botar na tela, ele não vai falar nada, ele só vai mostrar carinho, Mário. Então, ele vai mostrar a entrevista do Mário. Exclusivo. Tá aqui, ó. Exclusivo. O Mário aparece. Calma lá!
Opa. Suspense! O Mário tá aqui e vai falar com a gente. Olá, meu grau. Olha o Mário. Apareceu. O Mário vai aparecer. Apareceu. Tá aqui o Mário. O Mário está aqui na exclusiva. O Mário veio conversar com a gente. Meu braço tá cansando. Pois é, galera, vamos perguntar pro Mário aqui qual é a previsão de iniciar os drones, Mário. Mário, você que sabe tudo, você que é o nome desse estádio, nos diga, que horas os drones vão voar? Esses pulhas estão demorando. Vamos perguntar para o Sidemir aqui o tempo. O tempo e o placar, pergunta para ele. Cadê o Sidemir? Sidemir! Uma exclusiva para nós. Quanto tempo para começar? Claro que era para começar agora. Só tá ajustando aqui. E tempo de show? 10 minutos. Manda um abraço para a galera do canal do Carrica. Canal de quem? Canal do Carrica. O Carrica, grande abraço, pessoal que tá assistindo aí, ó. Daqui a pouco vai começar um grande show de drones, contando aí um pouco da história do centenário do Furacão, tudo isso aqui no Céu da Liga Arena. Você é convidado a assistir aí, hein? Faz barulho! Faz barulho, Caldeirão! Isso aí, valeu, Silene. Parabéns, viu, Matheus? Show de bola, eu gostei, cara. Show de bola. Segue aí, Matheus, tá com você, cara. Boa, nossa audiência boa. Hoje tá toda em você aí, cara. Você é o dono aí do negócio. Vamos mexer com a torcida? A galera tá na expectativa aqui. Opa, acendeu uma luz. Vamos ficar esperto. Eu tô virando o Mário Canuto do... Mauro Canuto da torcida Atlético Paranaense. Isso aí, galera. Estamos ao vivo aqui. Todo mundo na espera do drone? Isso aí, isso aí. Pra vocês, quem foi o melhor do jogo? Léo Link. Léo Link. E o pior? O árbitro. Árbitro. Deixou rolar muito a bola, né? O jogo. O árbitro era um bom palpite também. Isso aí, isso aí. Show de bola. Observação aqui, pessoal. O ônibus do Operário está no meio do estacionamento. Essa hora, o zero está limpo aqui. E os caras estão começando a guardar os cases já. E eu acho que eles vão assistir o drone também, hein? Aí fora pode entrevistar, viu, Matheus? Se achar um jogador do Operário caminhando aí pelo estacionamento, quiser conversar com ele, fique à vontade. A galera tá correndo, a gente tá em live, obrigado, Dimitri. A galera tá correndo pelo estacionamento. Irmão, a gente desistiu do estacionamento. Dá uma caminhada aqui, sair da área exclusiva de imprensa. Tem mais torcedor aqui. O estacionamento completamente trancado. Ninguém entra, ninguém sai. Show,
o somzinho rolando. Isso aí, galera. Atlético Paranaense que volta a jogar no sábado pela final do Campeonato Paranaense diante da equipe do Maringá em Maringá. Isso porque terça-feira já tem confronto pela Sul-Americana. Vamos falar com o Mil Grau? Vamos ver o Mil Grau aqui. Vamos conversar sobre a Sul-Americana. Mil Grau! Mil Grau! Ó, o Mil Grau tá aqui. Tô falando com o pessoal aqui. O Atlético vai jogar no sábado diante da equipe do Maringá, porque terça-feira tem confronto pela Sul-Americana. Nem me lembra disso. Eu tenho que ir pra Maringá, de Maringá pra Foz, de Foz pro Paraguai, do Paraguai pro Egito. Que você espera das partidas? Eu espero sobreviver. Sendo sincero. Não achar nenhum show da Pitch. Não, não vai ter show da Pitch em Maringá, pô. Você foi ver um cover. Porra, que não foi decepcionante pra caralho, velho. Me prometeram um cover de Iron Man e cheguei lá na sua estante. Música das Branquelas versão metal. Demora. Olha, dá até pra dar um zoom aqui, gente. Vamos dar um zoom. Aqui é um drone? Não. Satélite. Um foguetão saindo, cortando o giro. Os operários estão entrando no ônibus nesse momento. Ainda nada. É um avião de novo.
Ó, o Mil Grau contando as histórias pra todo mundo. Como que tá a audiência, Peterson? Legal, Mil Grau quase vomitou. Ah, doidão. Vamos lá então, Matheus, seguinte, vamos encerrando por aqui então, vocês ficam aí responsáveis então pela parte aí da filmagem também, porque já temos que encerrar a nossa transmissão e daí o pessoal vai acompanhar toda a repercussão desse show de drones que irá contar a história do Atlético aí na parte externa da Liga Arena através das nossas redes sociais. Matheus, Mil Grau, muito obrigado por mais uma vez abrilhantarem aqui a bancada do canal do Carrica e fiquem ligados aí todos nas nossas redes sociais, porque tem mais. E é claro, sabadão todos convidados a acompanhar aqui o primeiro jogo da grande final do Campeonato Paranaense de 2024. Furacão e Maringá, Maringá e Furacão. É isso aí, galera. Agradecer a todo mundo que acompanhou nossa live até agora. Matheus, Mil Grau tá aí por perto? Mil Grau tá aqui do meu lado. Então, vamos encerrar a transmissão aqui, Mil Grau. Dê um. Pede pro Mil Grau agradecer aí a nossa transmissão. Primeira pergunta aqui pro Mauro. Ele tá na transmissão dele aqui. Ele tá na. Beleza, então. Mas deixa eu fazer uma selfie aqui, peraí. Deixa eu fazer aqui. É isso aí, galera. Muito obrigado por terem acompanhado até agora. Muito importante vocês estarem acompanhando. Fica ligado nas nossas redes sociais. Iremos transmitir. Com imagens depois para vocês no nosso Instagram, canal do Carrica. E é isso aí, muito obrigado. E continua acompanhando a gente, cara. Muito obrigado mesmo. Um grande abraço. Valeu!
Valeu, Matheus. Valeu, Mil Grau. Manda um abraço aí pro Mil Grau, Matheus. Valeu, Romão. Fechamos por hoje. E valeu, Peterson. Até... Obrigado a todos e até sabadão, né? Sabadão tem mais. Sabadão tem tudo nosso. Um abraço.